Boa noite aos presentes, senhores vereadores, ouvintes da Rádio Beturi, internautas. Eu acho que é com muita honra, conto com a presença aqui do secretário de Obras, Wendel, e o seu pessoal, que nome deles, de Augusto, William, é, Paloma, Tiago, meu amigo Marcelino. Gostaria de cumprimentar os demais servidores, uma boa parte dos servidores, ah, meu amigo Felipe, secretário, Elizabeth, em nome do, de, dos senhores e das senhoras, gostaria de cumprimentar todos. Eu gostaria de. Hoje é a quarta sessão ordinária do segundo período legislativo do ano em curso. Com a graça de Deus, vamos dar início. A esta reunião, peço a nobre secretária para fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ata da terceira reunião ordinária do segundo período legislativo de 2022. Senhor Aos 23 dias. Dispensa da ata. O vereador Guilherme solicitou a dispensa da leitura da ata. Alguma objeção? Em votação. Quem concordar, permaneça como se encontra. Senhor presidente, demais vereadores, temos uma correspondência na noite de hoje. É o ofício número 719 de 2022. Ao excelentíssimo senhor José Lopes Silveira, presidente da Câmara de Vereadores. Com os nossos cumprimentos, através do presente, venho convidar o senhor presidente e demais vereadores desta Casa Legislativa para participarem das cerimônias cívicas que acontecerão nos dias 7 e 11 de setembro na Avenida José Mendonça Bezerra. No dia 7, a programação seguirá da seguinte forma. Sete horas o hasteamento do pavilhão às 16 horas desfile cívico das escolas da rede municipal de ensino que terá como vitrine o tema Brasil 200 de independência da história à atualidade no dia 11 em homenagem aos 94 anos de emancipação política de Belo Jardim teremos às 7 horas hasteamento do pavilhão e o corte do bolo 16 horas a programação do desfile cívico com as escolas da rede privada e estadual e solicitamos que este convite seja lido durante a sessão desta Casa Legislativa. Contando com a costumeira atenção de Vossa Excelência, renovamos, nesse momento, o nosso apreço de estima e consideração. Atenciosamente, Carmen Aparecida Guimarães Peixoto Cavalcante, secretária de Educação do município de Belo Jardim. Vamos agora, senhor presidente, adentrar na ordem do dia. Projeto de Lei nº 47, de 2022, de Autoria do Poder Executivo, Ementa. Dispõe sobre o sistema de incentivos fiscais no município de Belo Jardim a projetos habitacionais de interesse social, vinculados ao programa Casa Verde e Amarela e da outras providências. Enviar as comissões competentes. Projeto de Lei nº 48, de 2022, de Autoria do Vereador Marcelino Monteiro. Denomina as seguintes ruas do loteamento Cidade Jardim: Rua projetada número 2 de Venceslau Emílio Alves, Rua projetada número 3 de Geminiano José Torres, Rua projetada número 4 de Maria José Barbosa da Costa Pereira, Rua projetada número 5 de Adnildo José Almeida de Oliveira, Rua projetada número 6 de Maria Cruz Gouveia de Arruda, Rua projetada número 7 de Romildo Chaves de Souza. E Rua Projetada número 8, de Manuel Chaves de Souza e da outras providências. Enviar às comissões competentes. Bom, neste segundo momento, convido o secretário de Obras do município de Belo Jardim, senhor Wendel Carneiro. Ele vem aqui atendendo a convocação feita pelo vereador Newton Senhorinho através da solicitação verbal número 99 de 2022. Senhor presidente, ainda em tempo, eu gostaria de solicitar para que a nobre secretária pudesse abonar a falta do vereador Edivaldo, que, por motivo de força superior, não está presente nessa sessão ordinária. Muito obrigado. É, peço à secretaria desta casa que seja abonada a falta do vereador saudado Edivaldo. Então, vamos. O segundo momento foi destinado, através de uma solicitação do. Vereador Newton Senhorinho, a presença do secretário de Obras, Infraestrutura e Urbanismo. O senhor Wendel esteja em casa, sinta-se à vontade. Se o senhor precisar de algum, alguma informação adicional, pode contar aí com, com a sua staff, com seus servidores, está certo? E esteja à vontade. Seja bem-vindo. Boa noite a todos. É, primeiramente, cumprimentar todos os senhores vereadores, na pessoa do presidente Zé Lopes. Cumprimentar todos os presentes e os telepec, telespectadores. E me colocar à disposição de todos para esclarecer eventuais dúvidas. Mais próximo. próximo. a gente é de praxe de acordo com o regimento dessa casa primeiro o convidado ou convocado tá certo ele faz as suas explanações e no segundo momento tá certo entra é, as perguntas dos senhores vereadores tá certo no caso aí é, o vereador Nilton como, como fez a proposta da, da convocação tá certo ele tem o dobro do tempo que a gente vai fixar na hora das perguntas. Como autor é, da proposição. Pode começar, viu? Senhor presidente, é, eu prefiro que sejam feitos logo todos os questionamentos, todas as perguntas. Eu não fiz é, nenhuma explanação para que a gente não possa se adentrar em assuntos que não é pertinente ao que essa casa tem a oferecer, tem a perguntar. Então, eu vou passar a palavra para o, o, autor, o autor. Pois não. Ó, eu gostaria de fixar, fixar o tempo aí, tá certo? De, de acordo com o regimento. Tá certo? Vamos usar o princípio da razoabilidade, né? É 8815 e a gente está é uma casa. Não, não vamos é, fixar tempo, né? e vamos aproveitar é, uma, com mais objetividade possível. Muito então, obrigado. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o senhor presidente Zé Lopes, em no nome do qual cumprimento os colegas desta casa, quero cumprimentar os servidores desta casa, quero cumprimentar todos os presentes hoje, eu acho que da Secretaria de Infraestrutura do município. Sejam todos bem-vindos. É cumprimentar o povo de Belo Jardim, através das redes sociais. E cumprimentar também o nosso secretário, o é que brilhantemente aqui, nos dá essa honra de recebê-lo hoje, essa noite. Quer dizer, Ângelo, que eu sou funcionário público há 25 anos. Né? Então, não pense que aqui você tá sendo, vai ser maltratado, ou, e que o que você está fazendo é somente uma prestação de contas. E é um grande momento um grande momento não só né? é para a gente saber o que é está que acontecendo na sua secretaria, como também é um grande momento de você vai ter a oportunidade de dizer as suas dificuldades. Né? E. O que é que está faltando para você exercer melhor o seu cargo? Então, tenha como uma grande oportunidade aqui de você mostrar o seu trabalho. Né? Veja, é, eu tenho aqui feito vários pedidos de informações, não é só a sua secretaria, mas as várias secretarias. E, infelizmente, por algum motivo que até agora não compreendo, essas informações, apesar da lei orgânica dar um prazo de 30 dias, né? para que essas informações cheguem como resposta a esta casa, eu não tenho recebido algumas informações e uma delas eu fiz para essa sua secretaria solicitando a informação qual seria o planejamento da, da secretaria de estrutura em relação ao ano de 2021 no caso 2022 desculpe então qual seria né o planejamento se existe planejamento e se existisse planejamento qual seria esse planejamento então depois de 30 dias eu recebi a, a resposta dizendo que pedia mais sete dias para responder, né? infelizmente até hoje eu não recebi mais nenhuma resposta apesar dos vários meses que passou. Então a pergunta que eu queria fazer à vossa senhoria seria essa: tem algum planejamento para 2022? Se realmente tem, quais são as ações que vão ser colocadas esse ano? Quais são as ruas? Quais são né, que vão ser contempladas com saneamento, com calçamento? E é isso que não é só eu quero saber, não, eu acho que todo o povo de Belo Jardim quer saber. Eu gostaria da resposta do, do secretário, que a secretária fizesse a leitura é, da, da, dos pontos que o vereador Nilton Senhoril, do seu, do seu ofício, do seu requerimento, está certo? Solução. Por gentileza. Ofício número 15 de 2022, oriundo do gabinete do vereador Nilton Senhorinho Belo Jardim, 2 de agosto de 2022, senhor presidente. Em resposta ao ofício 24 de 2022 do gabinete, informo que os assuntos a serem tratados na convocação supra serão os abaixo listados. 1. Um, contratos vigentes em fase de licitação-contratação. 2. Folha de pagamento e gestão de pessoal da secretaria pela qual é responsável. 3. Análises e aprovações de novos loteamentos do município. 4. revisão do Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano, PDDU Municipal. 5. planejamento de obras para os próximos meses. Sexto, obras em andamento. Sétimo, orçamentos, projetos e atividades em planejamento para a Lua 2023. E oitavo, informações referentes a doações de áreas públicas encaminhadas pela atual gestão. Sem mais, subscrevo-me cordialmente, Newton Senhorinho, Vereador. Então, os assuntos são esses. Fica a cargo do, do secretário ou da sua equipe para responder assuntos diversos, está certo? Mas o principal são esses. Eu, eu, vereador. eu acho que está aqui o planejamento de obras para os próximos meses. Eu perguntei se há planejamento para 2022, se há, qual é e qual o critério para a escolha das obras a serem realizadas no ano de 2022. Não foi exatamente, exatamente isso que eu estou me referindo. Ah, Assim, entendeu. Assim, porque é pedido de informações, né? Se tiver tempo fora desses aqui, a gente pode. Mas o pedido de informação foi, foi baseado nesse tema aqui. Tá certo. Planejamento de obras para o ano de 2022. Tá deu para entender, deu sim, deu sim. Qualquer dúvida, eu estou aqui para lhe ajudar. Tranquilo. É, doutor Rômulo, a gente tem hoje uma defasagem grande no município com relação ao saneamento. É sabido por toda a população por todo mundo que aqui vive, né? A meta da gente, uma preocupação da gente é com a saúde pública também, que obras também é saúde pública através do saneamento. A fábrica de tubos da gente, ela tem fabricado cerca de 600 metros por mês, 600 metros de tubulação mensal. É, e para esses próximos meses, a gente quer intensificar essa produção. Vamos ver se a gente consegue contratar ou realocar alguns funcionários para que a gente consiga quem sabe até dobrar essa meta. É, a gente tem alguns bairros que a gente fez o um mapeamento que estão bem críticos com relação ao saneamento. São eles: Maria Cristina, Santo Antônio, Coab 2 e 3 e Teresa Mendonça. A meta da gente, o planejamento que a gente tem para saneamento é instalar cerca de 1.200 a 1.800 metros de tubulação nesses bairros, fora as inúmeras passagens molhadas que a gente mapeou nesses últimos dias. Isso é com relação ao saneamento. Com relação à iluminação, a gente tá vai fazer um melhoramento em algumas avenidas que consideramos as principais avenidas do município. Como a Ponte Nova, conhecida como Ponte Nova, a gente quer fazer um melhoramento trocando por iluminação LED mais potente. Quer fazer também um melhoramento ali na Praça do Eucalipto, que é uma praça que antigamente era um ponto de referência aqui em Belo Jardim. Hoje ela tá bem escura, bem apagada. A gente já fez a compra do material e vai trabalhar nessa parte dela. E as margens ali da, da BR, a gente também quer dar uma vida nova àquela via que futuramente será uma, uma transversal à BR. Com relação às ruas, que o senhor me perguntou, quais ruas a gente pretende calçar, a gente fez uma licitação agora, é, sexta-feira, teve um processo licitatório, e nela consta algumas ruas Dentro desse projeto, para que a gente faça esses escalçamento esses calçamentos serão feitos agora com intertravados. Saímos do, do paralelo, que o paralelo para manutenção demora bem mais, a gente precisa ter 28 dias de cura para que possa trafegar veículos, e a gente trocou agora por intertravados. Fizemos uma visita em Caruaru, no e Moura, e verificamos junto aos técnicos dele que seria bem melhor tanto a aplicação quanto a manutenção. A aplicação, porque em três dias, ou no mesmo dia, a gente já consegue liberar a rua com paver, com intertravados. Já com um paralelo, a gente precisa de 28 dias. E essas ruas a gente contemplou nessa licitação. O planejamento da gente é de imediato já iniciar algumas ruas. Só para concluir, e qual o critério de escolha assim, de uma rua para ser calçada aqui em Belo Jardim? A gente conta com uma equipe de técnicos quem fica à frente é o diretor da gente de engenharia, Augusto, é, que faz todo esse levantamento junto ao trânsito, junto à trafegabilidade e à dificuldade que encontra-se na rua. A gente, a partir desse, desse estudo deles, a gente leva para o conselho da gente interno de obras verificar a necessidade, se essa rua tem um maior alagamento, se essa rua já tem saneamento, porque fica menos custoso para o município, a gente é, pavimentar ela. Então, tem esses critérios que a equipe técnica da gente, que Augusto aí está à frente, desempenha. Senhor secretário, é, o ano passado o prefeito do município né, colocou na imprensa que seriam um, é, calçadas aqui 14 ruas em Belo Jardim. Aí isso aí foi para rádio, saiu aí um mês de propaganda. Mas, infelizmente, nenhuma dessas ruas até hoje foi calçada o que aconteceu? O prefeito ele, se adiantou, se adiantou na informação, ou a informação era mentirosa. É... Ou aconteceu alguma coisa posteriormente né, que inviabilizou aí que essas ruas fossem calçadas. É, excelência, vê. Essas ruas estão sendo calçadas. Inclusive, uma delas é a rua Leija Xavier, a outra rua ba... na Boa Vista, a outra rua é a José Ramos Queiroz, São Pedro. As ruas de Chucuru, a Rua 3, Travessa 3, Rua Bela Vista, Rua Carlota Mendonça e Travessa Carlota Mendonça, que estão em fase de conclusão, três delas já foram concluídas. É, no Santo Antônio também, a gente já concluiu a a, o saneamento de algumas ruas para que a gente possa terminar elas. Mas até o final do ano a gente conclui elas. Ah, é, secretário, as ruas que ele, que ele falou que ia calçar era aqui no Maria Cristina. Né? Inclusive está aí na, na rede social e qualquer uma pessoa pode puxar aí. Seriam várias ruas. Na, na, inclusive alguns vereadores aqui fizeram requerimento. Né? Fizeram requerimento para essas ruas e depois aqui né, ficaram felizes porque essas ruas foram calçadas e de um dia para a noite ficou calado e essas ruas até agora não foram calçadas. Como essas ruas aqui são do convênio pela caixa, existe um protocolo, existe um cronograma para que seja executado. Fase 1, 2, 3 e 4. A fase 4 são as ruas do Maria Cristina, que são a rua Maria Xavier Martins, a rua Manuel Alves Feitosa, a rua Gildete de Souza. A Gildete de Souza já é não São Pedro. Pronto, são essas três ruas do Maria Cristina. Existe um, um cronograma da Caixa. A gente primeiro precisa seguir o que foi aprovado previamente. Quando executa, faz a medição, é pago esse valor, e aí sim é que é liberado recurso para a gente iniciar outra obra. Mas também está no cronograma essas obras do Maria Cristina. Para concluir, senhor secretário, só, só para a gente tomar conhecimento, quanto é que nós temos esse ano de, no orçamento para ser investido aqui em calçamento e saneamento com dinheiro de Belo Jardim, com dinheiro verde e branco aqui da Prefeitura? Com o dinheiro de Belo Jardim, ainda o que falta no, na dotação da gente, eu não tenho essa informação aqui de cabeça, mas eu posso trazer em outro momento, caso o senhor solicite, via documento oficial. Agradeço ao secretário pela presença. Né? Fica à vontade, tranquila, a gente aqui só quer informação a respeito da secretaria. A gente né, tem muito respeito pelas pessoas que vêm aqui. Então, obrigado aí, boa noite. Né? E pa... torço que o senhor faça um bom trabalho lá na secretaria. A palavra está franqueada, viu? Com a palavra, o vereador Thales. Boa noite, excelentíssimo senhor presidente, nobres pares, público aqui presente, os que nos ouvem por meio da rádio e aqueles que nos assistem pelas redes sociais. Quero saudar o secretário de obras, em nome do qual saúdo todos os servidores da secretaria de obras aqui presentes, servidores desta casa. E irei fazer a vossa excelência três perguntas, como você acha melhor. Eu faço as três. Você quer responder de uma por uma, uma por uma. Secretário, uma das coisas que tem sido um ponto positivo na sua atuação à frente da Secretaria de Obras é a sua presteza e celeridade quando é levado os nossos pleitos até a sua secretaria, sobretudo de questões mais simples de resolver. Eu cheguei por algumas vezes a lhe solicitar a manutenção de alguns serviços básicos e Vossa Excelência foi é, muito eficiente. Mas uma coisa que eu observo, e eu acredito que a população belo jardinense tem observado, é que Vossa Excelência não está tendo no cargo que ocupa a condição necessária para desenvolver o trabalho que eu acredito que Vossa Excelência podia fazer de uma forma mais abrangente. A primeira pergunta que lhe faço é: Vossa Excelência tem recebido, por parte do prefeito, as condições necessárias diante dos graves problemas de infraestrutura que nós temos em Belo Jardim? Eu faço essa pergunta porque se fizermos um levantamento na Secretaria Legislativa de nossa casa, mais de 70% dos requerimentos são direcionados à Secretaria de Obras. E muitos desses requerimentos, eles já foram apresentados em períodos legislativos passados ou são feitas reinterações para que aquele requerimento que já foi pedido, eles venham novamente a se solicitar à Secretaria de Obras. Então, Vossa Excelência está tendo por parte do prefeito a condição orçamentária, a condição necessária, a condição de capital de trabalho para poder desenvolver o que realmente quer em nossa cidade. É, desde o primeiro do primeiro dia que o prefeito me convidou a ser o secretário, ele me deu total confiança e total autonomia na minha pasta. É, eu peguei a lei a, a lei orçamentária da gente, estudei e diante do do que a gente encontrou o município diante do das dificuldades e das dívidas que a gente herdou o município, é a quantidade de problemas também. Eu sabia que ia ser uma dificuldade, porque a lei orçamentária da gente é muito reduzida. Secretaria de Obras hoje, salvo engano, conta com 16 milhões para o ano todo, incluindo a folha de pagamento. Então, para a quantidade de de serviços de demanda que o município tem, eu, eu acredito que teríamos que rever, teríamos que, de alguma maneira, conseguir aumentar essa verba. Mas, com relação ao prefeito, sim. O prefeito tem me dado total apoio, total autonomia e condição, dentro do possível, de tocar a pasta. Eu fiz essa pergunta à Vossa Excelência, porque a equipe de funcionários da Secretaria de Obras, exerce o trabalho braçal, que, na prática, resolve os problemas de infraestrutura do município, a gente vê que é reduzido diante do tamanho da cidade, da demanda é, dos bairros centrais e, sobretudo, nos bairros mais periféricos, que é onde estão as situações mais críticas e é o que nos tem mais chegado solicitação. Então, eu, eu quero discordar de vossa excelência nesse ponto. Eu acredito que a, a pasta que vossa excelência ocupa ela exerce um papel importantíssimo na administração, creio que é uma das principais pastas, mas eu não acho que da parte do prefeito ele tenha tido um olhar diferenciado para essa secretaria. Eu acredito que ele não tem lhe dado a condição necessária para que Vossa Excelência possa desenvolver e fazer aquilo que de fato quer à frente da secretaria. Com relação à questão orçamentária, e eu quero aqui deixar claro para o secretário e os servidores da parte da infraestrutura, que nós, vereadores da, da oposição, na lei das diretrizes orçamentárias do ano passado, apresentamos inúmeras emendas de remanejamento, retirando dinheiro, secretário, de áreas como comunicação, assessoria, terceirização de serviços da prefeitura, colocando esse orçamento para a Secretaria de Obras, para que fosse feito um trabalho mais forte na questão de saneamento e pavimentação, para que esse orçamento, esse orçamento que V. excelência observou muito bem, um orçamento muito curto, para uma parte tão importante. Nós, vereadores, retiramos dinheiro de área que nós entendíamos que não era prioritários para o município e colocamos na Secretaria de Obras. Então, infelizmente, pela vontade da bancada governista, cumprindo ordens do governo, essas emendas foram derrotadas. Então, hoje, Vossa Excelência, no cargo que ocupa, deveria ter um orçamento muito maior. Mas isso não aconteceu pelos vereadores que compõem a base do prefeito. Só para esclarecer essa questão orçamentária. A minha segunda pergunta é. Foi assinada uma ordem de serviço, mais precisamente no dia 17 de janeiro, orçada em 209 mil, reais para a pavimentação de algumas ruas na cidade, cujo prazo de entrega era de quatro meses. Eu queria saber de Vossa Excelência como estão o andamento dessas obras e quais são as dificuldades que Vossa Excelência tem encontrado para executar esse serviço no município. Vossa Excelência fala do, das emendas impositivas, não é isso? É, algumas delas a gente já até concluiu. Questão de saneamento, alguma pavimentação, a gente já chegou a concluir. Realmente está dentro da dotação orçamentária e a gente estava estudando há cerca de um mês, um mês e meio atrás, como a gente pode fazer para que sejam todas elas cumpridas. É, bolamos um planejamento junto com a nossa equipe, junto com o nosso secretário executivo Hudson. E a gente pretende cumprir elas até o final do ano, sim. A minha terceira pergunta, para finalizar: o prefeito, por diversas vezes, tem ido à rádio, aos demais meios de comunicação, principalmente nas lives que são transmitidas pelos blocos da cidade. E algo que tem acontecido é que as pessoas já não acreditam mais no que ele fala. Porque ele apresenta uma situação, ele diz o que vai fazer e na prática a gente não tem visto isso. Uma das coisas foi mais asfalto que seria colocado este ano em Belo Jardim. Nós já estamos num período eleitoral, ou seja, não não tem como mais colocar esse asfalto. E eu queria saber de Vossa Excelência se o que ele prometeu na rádio para o povo de Belo Jardim esse asfalto, de fato, vai ter ainda ou não passou de uma proposta eleitoreira para beneficiar o seu candidato nessa eleição. Hoje, logo cedo, eu tive com o pessoal da Codevasp, na secretaria, é, que a gente ficou de entregar as últimas ruas que seriam assaltadas. A gente passou para eles hoje essa demanda. O assalto está em Bezerros e, cerca de 15 dias, vai estar aqui em Belo Jardim. Assim que concluir em Bezerros, a prefeita de Bezerros, entrei em contato com ela para confirmar que estavam sendo feitas lá. Assim que sair de Bezerros, já vem direto para Belo Jardim. O próprio técnico da Codevasp veio aqui, analisou as ruas com a gente, caminhamos nas avenidas que a gente é, viu essa dificuldade, viu a necessidade de ser asfaltada, as principais vias, inclusive é, muitos distritos, Água Fria, Raiz, Serra do Vento, vão ser contempladas com esse asfalto. Segundo o técnico da Codevasp, se não ocorrer chuvas, se não ocorrer nenhum contratempo, em 15 dias o asfalto chega a Belo Jardim. Agradeço ao Lobo secretário os esclarecimentos e dizer que estamos abertos a contribuir com o desenvolvimento de vossa parte e aqui na casa, no que for aprovar, em benefício da nossa população. Muito obrigado. Agradeço, agradeço ao vereador Thales e a palavra continua franqueada. Pela ordem. Com a palavra, o vereador Pitoba. Senhor presidente e demais vereadores, boa noite ao público presente, boa noite a todos que estão nos assistindo pelas redes sociais, nos ouvindo pela Rádio Tacaité aliás, pela Rádio Bituri. Boa noite, boa noite ao secretário Wendel. De antemão, quero lhe parabenizar, você e toda a sua equipe, todos os servidores da secretaria, pelo belíssimo trabalho e pelo empenho que vem tendo é, aqui em nosso município. É, eu tenho duas perguntas, secretário. A primeira é em relação ao plano diretor. Nas últimas sessões aqui, na, aqui na, nessa casa, é, falou-se muito em planejamento. E, diante desse assunto, eu pergunto como andam os preparativos para a reformulação do, do plano diretor. É, boa noite, senhor vereador Pitomba. O plano diretor é um, é um equipamento muito importante para o município, para o urbanismo em, to, em todo aqui da cidade. É, a gente sabe que ele está desatualizado desde 2017. Ele foi criado, ele foi implantado aqui no município em 2007. Ele tem um prazo de vigência de 10 anos. Nada foi feito, não foi atualizado no, nesses últimos anos. Entrou ano passado, segundo, segundo mês, a gente já reuniu a equipe, já reuniu a equipe de planejamento para planejar e procurar as empresas especialistas nesse, nesse quesito, na questão do plano diretor. Tivemos várias reuniões... Tivemos várias sessões com a equipe da gente e várias empresas, inclusive fazendo várias visitas. Hoje, o plano diretor encontra-se em fase de licitação, já foi publicado o pregão para o dia 8 de setembro 8 agora do próximo mês já tem publicação para as empresas que quiserem concorrer para que a gente dê início a esse plano diretor, a atualização dele. Ok. A segunda pergunta é em relação ao residencial Vila Bela. O residencial é, que foi um das casas, né, cerca de 300 casas foram entregues há cerca de um ano atrás. Hoje, quase 300 famílias vivem naquela comunidade. Entendo que o prefeito né, fez a sua parte em relação a, a, a tudo aquilo que, que estava é, precisando, né? É, ser concluído para poder fazer as entregas às casas das famílias que foram beneficiadas e contempladas, mas após a entrega é, muitos problemas surgiram, muitos problemas surgiram e sabemos que é, a responsabilidade da estrutura né, da construção daquele daquele residencial não é no foi o município ali foi uma empresa que prestou e que presta serviço à Caixa Econômica Federal onde tem toda a sua responsabilidade. E Entendo eu que até é, após a entrega, né, tem acredito que cinco anos de, de garantia em todos os serviços que são que são executados, como por exemplo iluminação, é, calçamento e também a questão de água. A gente viu que logo de imediato surgiu esses problemas. Lembro que a a prefeitura, no caso a secretaria de obras, que é responsável pela iluminação aqui do no nosso município, de imediato já, já fez um belo trabalho, né, mudou, é, se não 100%, mas um, um, um grande percentual ali de, de lâmpadas foram trocadas. E a gente hoje é, é cobrado, né, é solicitado para as pessoas, as pessoas se confundem, não entendem. É, alguns sabem que a responsabilidade é da Caixa, juntamente com a empresa, mas é aí a prefeitura, o que vem fazendo e o que pode fazer para, para melhorar e resolver de uma vez por todas o problema de todos aqueles que moram no residencial Vila Bela. É, só para complementar, a construtora, juntamente com a Compesa, é, firmaram um, um, um cronograma para que fosse executado a obra, para que a água viesse realmente da Compesa. A construtora se comprometeu em fazer e até hoje ainda não foi feito com relação ao, ao apoio da prefeitura lá, desde que a construtora entregou de forma bem errada, parcial a o empreendimento, a gente vem atuando lá. O prefeito teve lá por diversas vezes se comprometeu com a população daquela região e não deixar faltar pelo menos o básico. Por exemplo, a água a gente tem um caminhão pipa todos os dias abastecendo aquelas 300 residências. Iluminação foi aquelas lâmpadas de 70, bem amarelinha, bem escura. Iluminação pública e segurança. A gente trocou tudo por LED. Todo o parque do Vila Bela foi substituído por LED. Temos dois funcionários fazendo a cap capinação, a limpeza daquela região todos os dias. É, o paralelo, que lá estava intransitável, a gente já mandou uma equipe nossa, já fez o recolhimento do paralelo, regularização do solo e está implantando um novo paralelo no local. Mesmo sendo de competência da empresa. O nosso jurídico já está entrando com a ação para que seja cobrado para o município, para que o município não tenha nenhum dano financeiro com relação a isso. Porque é de responsabilidade da empresa. Obrigado. Obrigado, vereador. É, vereador Pitoba, a palavra Filó. está franqueada. Pilócio, com a palavra o senhor, vereador José Marcelino Monteiro. Sr. Seu, seu presidente, seus Vereadores, ouvintes da Rádio Bituri, senhoras e senhores aqui presentes. Quero cumprimentar aqui o secretário Wendel, em seu nome aí, estender aí o, a, a sua equipe, né, que é muito competente, e, e estender a todos os funcionários da sua secretaria. Queria fazer aqui uma pergunta ao secretário sobre a, a iluminação, já que eu sou um vereador que durante meus cinco anos de, de mandato e oito meses... Eu tenho feito muitos requerimentos aqui nessa casa, em relação à iluminação pública. É uma coisa muito importante para a população do Belo Jardim que, é, que gera a segurança da nossa cidade e da zona rural. Então eu queria perguntar à, à Vossa Excelência, qual é o planejamento que o senhor tem, que a Vossa Excelência tem, para que melhore mais a iluminação pública da nossa cidade, não só da nossa cidade, como também da zona rural. Já que a gente sabe que a zona rural também precisa também de iluminação, que os pedidos são em nome não é? já, que, já que hoje na, na prefeitura a gente temos, é, diferente de outros mandatos, de outros governos, três equipes, né? uma de seis a meio-dia, onde eu tenho constatado, uma de, de, de meio-dia às seis da tarde e de seis da tarde à meia-noite. Então é muito importante isso. Eu queria saber da Vossa Excelência é, o que é que a Vossa Excelência tem para que melhore mais, já que a gente vê que a população ainda está prezando muito na iluminação da nossa cidade. boa noite é, a gente entrou faz seis meses que eu assumi esse cargo de secretário nesses seis meses como mostra o slide aí a gente já trocou no parque da cidade que tem pouco mais de 7 mil pontos de iluminação a gente já trocou 2.475 lâmpadas no município isso é muita coisa se você for for frisar que a gente tem apenas 7 mil pontos de iluminação em todo o município Dessas 2.400 1.100 foram led o que isso resultou na economia para o município de quase 12 mil reais mensais que isso a gente já pode reverter em mais iluminação LED que vai melhorar a luminosidade aqui do município Então veja 2475 em seis meses a gente ver como tava realmente a iluminação aqui do município né aí tá distribuída aí para os pelos bairros, a quantidade de iluminação que a gente colocou, tudo isso é registrado. A gente tem um coordenador de, da elétrica, que é Alexandre, muito competente, trabalha, como você disse, de manhã, de tarde e de noite. A equipe da gente tá aí com a, com a proposta de atender a população em no máximo dois dias. Agora, claro, a gente precisa saber dessa informação. O pessoal precisa procurar a secretaria de obras e fazer o requerimento para a gente. Que a gente atende em até dois dias essa solicitação da população. Todos que chegaram lá até hoje foram atendidos. Em no máximo dois dias a gente coloca. Com relação ao planejamento futuro, a ideia da gente, inclusive já tivemos uma licitação através da Secretaria de Gestão, que temos aqui o secretário presente, que coordena muito bem, inclusive, os trabalhos lá da licitação. A gente já fez uma licitação agora para compra de luminárias LED. A ideia da gente é trocar todo o parque. Por LED, além de ser mais luminoso, mais economia para o município. O que a gente está enfrentando agora, nessas regiões mais periféricas, é o furto dessas lâmpadas. Só aqui na região urbana central, esse mês passado foram furtadas 18 unidades. Então isso é um prejuízo para o município muito grande. Cada lâmpada dessa custa, em média, R$ 200. Reais. Então veja que a gente tem ainda essa. Essa preocupação de onde a gente pode instalar. Mas a ideia é, nesses próximos dois anos, três anos, a gente trocar todo o parque por LED, incluindo os distritos. Obrigado, vereador. A palavra continua franqueada. Com a palavra, o vereador José Guri. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Seja bem-vindo, secretário e toda a sua equipe, Secretaria de Obras, que vem fazendo um trabalho excelente, sabendo que tem muitos desafios ainda pela frente. E um deles, é, gostaria de fazer uma pergunta sobre o Viana Moura, da ABR. É, se tem algum planejamento para poder. É, Terminar algumas ruas que não tá calçada e outras ruas que realmente desde que foi entregue aquela é, vendida aquelas casas, que tem problema de reposição do calçamento. Eu queria saber do secretário se já tem uma, alguma conversa alguma coisa com a empresa que não deixa de ser responsabilidade deles porque Ainda hoje a população lá ainda paga taxa de manutenção. E queria saber se já tem alguma conversa, porque não deixa de ser também a responsabilidade deles. Porque ali foi uma fortuna, a gente sabe a quantidade de casa, é muita casa. E se já tem alguma conversa com a empresa para poder eles assumir alguns algumas ruas que eles fizeram mal planejado. E hoje o município é quem responde. E, e quem realmente paga toda essa demanda que aquele bairro ou a empresa deixou. Se já tem alguma conversa com essa empresa, com o Viana Moura, para poder definir e resolver o problema daquela população. E também outra pergunta: se o senhor já, a gente sabe a quantidade de saneamento, de reforma de praça, de investimento que está tendo em Belo Jardim, se tem algum planejamento. Para aquele Ariano Soassunda, lá do bairro de Santo Antônio, que a gente sabe que na época foi entregue uma. Foi ap apresentada uma, uma planta muito bonita, mas eu acredito não foi entregue 50% dessa obra. E ficou a obra realmente pela metade. E eu queria saber se tem algum planejamento também para, para o Parque Cariano ou vou mudar alguma coisa, porque realmente. Ninguém sabe se foi gasto todo o dinheiro que foi prometido naquela obra e entregue 50%. A gente não sabe, porque muitas vezes o secretário pode querer fazer ou terminar a obra ou estar tá empancado por motivos de não poder mais botar recurso em cima daquela obra. Primeiro vou falar do, do Ariano Assuna. A gente está agora em fase de planejamento da loa 2023. Dentro desse planejamento, a gente contempla um projeto realmente para dar vida àquela localidade. É, Paloma, a nossa diretora de regulamentação urbana e chefe de arquitetura, está junto com a equipe da gente de arquitetura e engenharia, tentando dar, dar uma vida, fazer um projeto ali bacana para que possa contribuir com aquela população local. Então, sim. Para o próximo ano, na lua da gente, a gente vai fazer o possível para que seja contemplado esse parque Ariano Suassuna. Com relação ao, ao Vini Moura da BR, ali é um, é um problema que a gente enfrenta estrutural. Foi feito todo o loteamento em cima do, do conhecido barro de louça. Aquilo ali, onde você cavar, onde você tentar pegar uma amostra, é barro de louça. Você conserta troca todo o material, faz uma compactação, faz um estudo, co o estudo, aplica o paralelo, dá o tempo de cura, com pouco tempo ele faz o borrachudo novamente. Porque todo o bairro ali é em cima do barro de louça. Para a gente co conseguir corrigir aquilo ali, fizemos uma estimativa junto ao Vianney Moura, a quem a gente está tendo uma parceria para fazer análise daquele solo, é de aproximadamente 6 a 7 milhões de... De reais para a gente conseguir tratar aquele bairro. Então veja, não é um não é um valor tão insignificante. Como eu disse, 16 milhões é o orçamento geral da Secretaria de Infraestrutura. Para a gente conseguir tratar um bairro desse, vai praticamente a metade do orçamento só para esse bairro. Claro que a gente vai fazer o possível para dar assessoria e está dando dentro do que a gente consegue. O Viani Moura é, disponibilizou para a gente uma equipe de sondagem, estão fazendo testes tecnológicos para a gente ver qual seria a melhor solução para aquela localidade. Estamos em reuniões frequentes com eles, são parceiros da gente e estamos unindo força para ver qual a melhor solução. Com relação ao calçamento daquela localidade, temos ali mais duas, duas ou três ruas que foram contempladas agora. Nessa licitação, nessa nova licitação, para que seja também calçado ali. A palavra continua franqueada. Com a senhor, pa... Questão de ordem, senhor presidente. O, o vereador Claudio B. Oi. Pode ser, pode ser. Pode. Senhor presidente, senhor vereador, boa noite. Saudar aqui meu filho Creito, que está aqui, o Speito de Vereador Cui, saudar todo o pessoal da Secretaria, através de Augusto, saudar o secretário. Eu quase não tenho pergunta, secretário, porque todo dia pela manhã, quando eu fiquei muito tempo em obras, mais de 30 anos, então, cedinho, acho que sete e meia, eu chego na Secretaria de Obra, pedindo, abusando. Mas minha pergunta que chamou a atenção... Eu achei muito interessante que está aqui tenente, que ele tem testemunha disso aí, que antigamente a fábrica de tubo, para funcionar, nós tínhamos que comprar o cimento e alguma vez o pó de pedra. Na época de Marco Buxudo, que ele é testemunha isso aí, que muita vez pediu, Marcelo, na outra gestão, e hoje você conseguiu botar para funcionar com uma quantidade grande, Digo isso aí porque fui lá na fábrica de tubo, vi vários tubos de 300 feitos, de 200. Então, é só parabenizar. Mas e, também não desejo de agradecer as obras que você está fazendo no Belo Jardim dentro de seis meses. Como eu disse, eu ando muito dentro de Belo Jardim nas obras e vejo várias e várias obras. Sabemos que Belo Jardim tem vários problemas para resolver, de esgoto, de calçamento, mas você está com seis meses. E agradecer em Xucuru. Meu Xucuru, o lugar do meu povo. Agradecer pela creche que foi reformada e ampliada, agradecer pelo posto de Saúde, agradecer pela Rua Bela Vista, que fazia 20 anos que nós pedia, agradecer pela Rua Joséildo Bezerra, Rua 3, e agradecer aquela casa da Rua Joséildo Bezerra, que desde o ano 2000 que eu pedia para ser retirado para abrir a rua. E você, junto com o prefeito de Estrela, você conseguiu. Então, só agradecer a você e dar parabéns pela fábrica de tubo estar tá funcionando desse todo vapor. Obrigado. Obrigado, vereador. Só para complementar aqui, é, a fábrica de tubos, quando eu assumi no dia 14 de fevereiro, ela encontrava-se desativada. Tinha alguns problemas mecânicos nela e questão de funcionários também. E a gente decidiu, como prioridade dessa gestão, esse, prioridade é a qualidade de vida, é a saúde pública da população. Então a gente viu que a necessidade da gente reativar ela. Fizemos um estudo prévio, onde foi comprovado que a gente consegue economizar para o município cerca de 50% em, em razão de comprar, de acordo com a última licitação de tubos. Então, a gente fabricando esses tubos, lá, contemplando é, mão de obra, que é o salário, energia, possíveis quebras, a gente consegue economizar cerca de 50%. Nesses seis meses, a gente instalou aqui em Belo Jardim mais de 5 mil metros de tubos. Fabricados lá na fábrica de tubos da gente foram 3.675 unidades. Isso até a data de ontem. Já teve mais alguma fabricação hoje. Mas até a data de ontem a gente conseguiu instalar 3.675. Tudo é registrado, tudo é, é comprovado para onde está indo. A gente instalou 3.043 e temos em estoque hoje 632 tubos de diversos tamanhos. aí, Tubos esses que são usados tanto para a zona rural como para a zona urbana, passagens molhadas e novos saneamentos. Satisfeito, secretário. Também quero lembrar que algum vereador mais antigo aqui, como Zé Guri, Marcelino, nós comprava lâmpada para botar no nosso bairro. E desde a sua entrada, tem botado no Chicuru lâmpada LED quando queima um poste que é avisado, é um dia para consertar. Tem a quadra poliesportiva, onde passou quatro anos ou mais aí com Zé Refeitura apagado Hoje está com os 16, tudo lâmpada LED, então tudo do seu trabalho. Então, mais uma vez, obrigado, estou satisfeito. Obrigado, vereador. É, a palavra continua. Questão, questão de palavra, ordem, senhor, senhor presidente. Boa noite, senhor presidente. Boa noite demais, colega de bancada. Boa noite a todos vocês, é, equipe secretaria de obra do nosso amigo aqui, o Rende secretário. Boa noite a todos que não estão nos assistindo através da rede social. O é, Secretário, eu tenho algumas perguntas. É, em relação a requerimento da minha autoria é uma praça na Vila de Taboquinha que foi requerimento meu. Eu queria saber se tem algum planejamento. E a reforma da praça aqui, da vila. Fernando de Abreu, aqui da igreja, do bairro São Pedro. E também parabenizar, secretário, pelo seu desempenho, pelo trabalho junto com sua equipe. Isso aí eu quero dizer uma coisa, que onde eu passo na cidade eu vejo sua equipe trabalhando. E quero lhe parabenizar por outra coisa. Você é um cara, um guerreiro que sempre está junto da, junto da sua turma. Sempre está visitando suas obras, então isso é muito importante. Uma coisa que eu lhe admiro muito no secretário, é estar diante da sua turma e diante do seu trabalho. Que todo mundo junto ou na equipe, meu irmão. É onde vem, é onde chega lá. Então, parabéns, meu irmão. E quero também fazer uma outra pergunta em relação ao bairro Vianna Moura da BR, em relação a saneamento. Né? A gente, na nossa campanha, na política, a gente vereador, a gente. Andou em muitos bairros, né? e um dos bairros mais carentes em situação de saneamento e calçamento é o bairro Viena Moura da BR, e também o bairro aqui, Tereza Mendonça, também, como o vereador Dr. Rome também já, veio, já fez algum requerimento para aquele bairro. Maria Cristina também. Aí eu queria saber se tem algum planejamento em relação a saneamento para esses bairros. Sem mais, senhor presidente. Agradeço as palavras, autarquia. É, com relação à Praça de Taboquinha, a gente tem um projeto, já está feito, está em fase de licitação agora, já está orçado, e a gente planeja até o final do ano concluir, ou pelo menos dar início a essa obra. Então, a Praça de Taboquinha, esse ano, ainda tem grandes chances de sair, provavelmente sai já está em fase final de licitação, então a gente a gente espera que até o final do ano, se tudo der certo na licitação, a empresa for chamada, comparecer, que dê início ainda esse ano. Com relação ao saneamento, é, como eu havia dito anteriormente, a gente quer fabricar entre mil e 1.800 tubos até o final do ano. E sim, está contemplando Maria Cristina, está contemplando Viane Moura, inclusive a gente já fez levantamento em quase todas as ruas do município, para que a gente possa direcionar quais são as principais, as que estão mais necessitadas no momento para que a gente faça essa instalação. Perfeito. Respondido, secretário. Obrigado, vereador. É, continua. Pela ordem, seu presidente. A palavra, vereador Lila. Senhor presidente, senhores vereadores público presente, imprensa, blogueiros e a todos que nos acompanham através das redes sociais. Primeiramente, boa noite ao senhor Wendel. Seja bem-vindo à Casa do Povo. Senhor Wendel, eu tenho muitas perguntas para o senhor. Eu sou um dos vereadores que mais cobra a questão aqui de saneamento, iluminação pública porque eu ando a pé e vejo os problemas dessa cidade. Posso lhe dizer que Belo Jardim hoje tem dezenas de esgotos a céu aberto. Posso citar aí para o senhor, se sua equipe quiser, uns 80. É muito. Eu não iria estar falando aqui um fake. Estou falando o que eu encontro dentro de Belo Jardim. Inclusive na uma sessão anterior aqui, a gente entrou até aqui no nas discussões comentando sobre a parte de saneamento. Isso aqui são todas as solicitações. É um pouquinho. Eu só trouxe dez que não foram atendidas. Mas fiz questão de separar duas, que eu fico muito preocupado com essas duas. Não que não com as demais, mas essas aqui é preocupante. Inclusive uma essa aqui é do distrito de Água Fria, da Travessa Abidão Ferreira, essa qual que eu já solicitei, já reiterei. Inclusive eu não sei se vossa excelência esteve lá com o prefeito, que ele esteve lá junto ao lado do vereador Marcelino e de eu. E acredito que o senhor viu a situação como aqueles moradores ali são tratados pela gestão pública. A pergunta é, quando é que vai ser resolvido aquele problema? É uma delas, não tem mais. É, como o senhor viu ali no, no slide anterior, a gente tem uma quantidade de tubulação que foi fabricada ainda essa semana. Dentre delas, delas, a gente está concluindo esse essa saneamento que vai ser implantado lá em Água Fria. Eu vi o requerimento do senhor, eu fui ao local com o prefeito e com os demais vereadores e vi realmente a necessidade que lá está, assim como outras ruas de Belo Jardim. Mas tem uma questão: é, se fosse o meu desejo, se fosse o desejo do prefeito, todas as ruas de Belo Jardim seriam saneadas. Mas Belo Jardim, uma estimativa. 50% por de Belo Jardim não tem saneamento. 50%, por é muita coisa. Saneamento um adequado. A gente agora, com a gente encontrou o município com a dívida, com o nome sujo. Hoje a gente tem a CND. O município hoje, através de muita luta da gestão da gente, conseguiu deixar o município positivado. Então agora a gente consegue recursos foras, não só através da nossa lei, da lei orçamentária. Agora a partir desse próximo ano, a gente consegue buscar recursos foras para ver se a gente consegue atingir o marco do saneamento, que é o ideal para toda a cidade e é, uma, é o que a gente pretende aqui no município. Como eu disse, tanto eu quanto o prefeito, se pudéssemos, todas as ruas daqui seriam saneadas, todas as ruas seriam calçadas. Mas não é tão fácil assim. Tem diversas ruas em Belo Jardim que necessitam disso e a gente tem que analisar uma a uma. A necessidade, claro que todas são importantes do ponto de vista. Só para reiterar: fui ao local, os tubos já estão sendo fabricados. E mais tardar 15, 8 a 15 dias, a gente está colocando essa tubulação lá. O pessoal de Água Fria agradece. Temos outra aqui, Praça da Saúde, Coabiu. É. Reinterei, houve muitas discussões aqui, porque poste dando choque, inclusive a equipe de iluminação esteve, arrumou, mas lá tem um problema. Eu não sei o que acontece, Wendel, que muitas das vezes uns acendem, outros não. À noite que todos estão acesos, eu não sei o que é aquilo, né? mas os postes estão enferrujados ao encontro do chão, estão enferrujados. E em dias de chuva, dá choque. Tem aqui moradores da Coab1 que mora em frente e sabe disso. Inclusive, a minha filha é uma das crianças que brinca naquela praça. Como centenas, pois em frente tem uma escola, a 10 metros da praça. Então, o que eu não quero que aconteça é o que aconteceu ali na Ponte Nova. Fizemos requerimento aqui Cobrando três lombadas. Não foram feitas. Precisou uma criança ser acidentada e ter a sua perna amputada. É do seu conhecimento. Três dias após, o prefeito e a sua equipe esteve na rua. E as lombadas foram feitas. Mas a perninha da criança não voltou e não voltará. Então, o medo é: vai esperar uma criança ser acidentada. Eu pedi aqui, com urgência, a reforma. Já que o prefeito gosta tanto de reformar praças, qual é o problema com a Praça da Saúde ainda não houve uma reforma, secretário? Essa é mais uma praça que também está no nosso projeto para a Lua 2023. É mais uma praça que a gente vai reformar, revitalizar ela por completo também. Com relação à questão de segurança, isso é questão de segurança pública. Questão do choque, é, a gente mandou a equipe ao local, como o senhor mesmo confirmou, e eles fizeram um trabalho lá. Foram feitos os testes com o um equipamento chamado multímetro e foi detectado que não tinha nenhuma fuga de corrente. Mas, como o senhor está me dizendo agora que quando chove existe essa fuga, amanhã mesmo eu peço para a equipe voltar ao local e verificar se ainda existe algum tipo de fuga ou até mesmo trocar a fiação e o equipamento que existe lá. Quero informar ao senhor que são denúncias dos moradores. Eu não levei nenhum choque, tá bom? Deixar bem claro, até porque eu não me arrisco. Não é, Zé? Vai que eu levo um choque. Tem outra aqui. Outras? Várias ruas de Belo Jardim, Os Esgotos, essa foi que chegou para mim, estão a céu aberto. Secretário, quantas equipes o senhor tem à disposição para resolver essas demandas? Quando eu entrei, a gente tinha apenas duas equipes. Fui realocando alguns funcionários, tirando alguns efetivos de um local, botando em outro. E hoje a gente encontra-se com quatro, cinco equipes de saneamento: cinco equipes de saneamento, sendo duas de, vamos dizer, de plantão, de prontidão para desobstrução, coisas urgentes, e três para uma para implantação de passagens molhadas. E duas para implantação de tubulação nova, saneamento nova. A gente conta com cinco equipes hoje de saneamento. É o suficiente? Para uma cidade do tamanho de Belo Jardim e com os problemas que eu disse, que pelo menos 50% do saneamento não é adequado, ainda não é o ideal. Mas a gente não pode estar contratando é, para a nossa folha por conta da lei de responsabilidade fiscal. E a gente sim está fazendo agora, nessa próxima LOA, um trabalho para que a gente consiga contratar empresas especializadas em saneamento, para que a gente chegue pelo menos no ideal, que é 90%, que é o que pede nesse nessa diretriz de saneamento. Inclusive, lá na Praça da Coab1, a placa caiu e ficou uma parte enferrujada, que eu pedi aqui para retirar e não retiraram. Eu espero que uma criança não tropeça, um idoso, alguém fazendo uma caminhada, peça para o pessoal da Passadinha tirar aquele pedaço de lata, tá bom? Para que ninguém se acidente. Todos sabem em Belo Jardim que a gestão adora reformar a praça. Mas essa não é uma reforma. O ano passado eu fiz um requerimento aqui da Rua Marco Luiz Cordeiro, Coab 1. E cobrei que lá tem um terreno, terreno que serve muito para se colocar metralha, e quem estava fazendo as limpezas lá eram os próprios moradores. Mas, depois da nossa cobrança, a secretaria começou a retirar. Até porque nós sabemos que existe uma certa culpa. Cobrei, fiz o requerimento, a solicitação, pedindo uma praça, um lazer para aquele pessoal que mora ali. E até hoje recebi a resposta que, no tempo, né? aquele tempo que o secretário manda, Nilton, para a gente aguardar. Que tempo é esse, secretário, que não chega? Quando é que essa praça vai ser feita? É, como eu disse, se a gente for fazer tudo que o município precisa, é, seria o ideal. É o ideal. Mas a gente não consegue abraçar tudo a gente tem um orçamento para cumprir, a gente tem uma prestação de conta para aprovar, inclusive aprovado por vocês, por, por os senhores aqui da Câmara. Então, a gente não pode abraçar tudo. A gente tenta fazer o que, do ponto de vista técnico, minha secretaria é técnica, que, do ponto de vista técnico, a gente entende que é o melhor ou que é o, o mais necessário no momento a ser feito. Então, assim, com relação ao tempo, a gente precisa analisar novamente. Vou ver novamente o seu requerimento e ver a necessidade daquela localidade, se é mais urgência em detrimento das outras. Eu quero fugir um pouquinho aqui Zé, das perguntas, da pauta, mas se o senhor secretário puder, que eu acredito que pode, peça para a sua equipe amanhã uma passadinha ali na rua Zé Limeira, 70 metros, na lei da passagem, molhada pontilhão com o AB1, na subida da ladeira, tem um esgoto a céu aberto que está dois meses. E a rua Pau Brasil, inclusive, está na pauta aqui da Câmara, feito por mim, essas solicitações. E agradecer ao senhor pela resposta. E quero discordar de uma resposta que Vossa Excelência trouxe para essa casa essa noite. Quando o senhor cita que em dois dias solicitações de iluminações públicas elas são atendidas. Eu discordo do senhor. Não sei se é, pelo menos meus pedidos não são. Eu tenho aqui, sem contar as vezes que fui lá. Após dois meses, a Rua Maria Cristina, que é a rua que eu resido com todo orgulho na Coab 1 e aí, rua Círculo Vizinha, a equipe esteve hoje lá. E parabenizo, como parabenizo também a equipe, mas foram dois meses, secretário. Eu não sei quem são essas pessoas privilegiadas que conseguem dois dias, que a gente bate muito aqui. Quando é situação, é atendido de imediato. Quando é oposição, é como se fosse inimigo do povo de Belo Jardim. Ao contrário, a gente estamos aqui fazendo nosso trabalho... Para ajudar o senhor, como os demais secretários. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado, senhor presidente. Com é... a palavra, o vereador Tenente. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores e senhores aqui presentes, não é muita coisa, não, vou dizer, Aqui é só toquezinho, senhor. É, primeiramente, eu gostaria de agradecer a sua presença aqui, Uds. A sua serenidade nesta noite, onde nós sabemos que você tem uma pasta muito complicada no município. E até lhe parabenizo é, pelo pouco tempo que você está assumindo essa pasta. Fizemos parte lá do governo de Hélio, não tinha muito conhecimento com você. Eu acho que eu nunca fui na sua sala. Eu acho que eu fui um dos vereadores e sou que não gosta de estar em prefeitura e nem tá babando ninguém. Mas eu reconheço o seu trabalho e a gente tem aqui algumas dúvidas para que você me responda, se puder, senão não também sem problema. Antes sabemos hoje que Belo Jardim é, o prefeito de Estrela deixou Belo Jardim fora daquilo que não podia vir as emendas positivas do governador, o calco, né? Aquele que a gente chama o calco, né? Então eu gostaria de perguntar ao senhor, quando nós começamos aqui a ser vereador no governo de João de Estrela, nós fomos até a secretaria do nosso amigo Felipe, onde Felipe apresentou algo importante para os vereadores de Belo Jardim. Um planejamento excelente, onde nós teríamos a oportunidade de fazer os nossos requerimentos aqui e em seguida o secretário de obras ou a prefeitura é, contemplar todos nós, independentemente de lado político, eu até fiquei admirado por uma nova história e por um novo desenvolvimento onde o prefeito Ivan de Estrela ali assumindo e sabendo dos problemas de Belo Jardim e região, eu disse, pronto, agora Belo Jardim vai mudar uma nova história agora. E realmente só foi uma ou duas vezes que nós nos encontramos e até hoje... Eu acho que dos 100% de requerimento que, pelo menos que eu fiz, eu não fui atendido nem com 10%. Inclusive aqui, antes de esquecer, tem aqui uma rua que quase todos os vereadores pediu, que eu vi lá um material ali do lado da delegacia que é no nome do pai de José Leite. A gente foi tudo criado ali no bairro de São Pedro, eu tive a oportunidade ainda de fazer, mas eu que a maioria do pessoal que fizeram. Eu gostaria de saber se essa rua vai ser contemplada. É que eu pergunto mais. É. É, com relação a essa rua aí que é ao lado da delegacia a gente inclusive já fez a compra do material para lá, assim que concluir porque a gente também tem uma equipe reduzida de pavimentação granítica, para instalação de novas ruas assim que concluirmos a rua, a rua não, é o sítio Rodrigues, que a gente está fazendo terminando o calçamento lá a gente já dá início a essa rua da delegacia. Tranquilo. Ô, nobre secretário, é, sabemos e ouvimos até o prefeito em algumas lives, na Rádio Bituri, dando alguma entrevista. E Belo Jardim hoje está sendo contemplado, eu acho que, se eu não me engano, com 14 ruas fazendo é, calçamento e saneamento. Essas ruas foram emendas do deputado Silvio Costa, ou são dinheiro verde e branco do município. É, eu Incluindo conf... também lá em Chucuru também. Eu confesso que eu não sei de onde veio a emenda. Eu sei que foi referente ao convênio, é, junto à Caixa, que tem o número do convênio 871593. Essas são as ruas de Chucuru. O convênio 867066 são as ruas do. São Pedro e Boa Vista, convênio 867067, que são da Coab 1 e Coab 2, e o convênio 867068, que são loteamento Maria Cristina e São Pedro. Bom, tranquilo, é que eu tive conhecimento, depois que o prefeito é, Belo Jardim começou, ele pagou lá na Caixa Econômica é esse convênio, e essas emendas foram liberadas. Mas o senhor não tem conhecimento se realmente ela veio do deputado Silvio Costa porque o, que o prefeito mais dizia aqui nessa casa que quando ele estivesse fazendo qualquer coisa que viesse beneficiar os belo jardinenses e as ruas e que viesse emendas ele era muito bom para dizer quem estaria é, mandando essas emendas para Belo Jardim, mas não vou aqui dizer as pessoas, mas isso é fácil de saber. Depois o senhor me disse pessoalmente. É, com relação, Claudemir, eu acho que eu fico, fiquei conhecido como o vereador dos tubos. Eu fui para mais de 800 metros de tubo entre Chucuru e Serra do Vento. Porque eu, eu, eu digo, não gosto de falar do governo de ele, que eu participei dele. Não sou daqueles vereadores de estar tá atingindo o prefeito, não. Ele fez a parte dele. E quando o pessoal me pedia para fazer, que ele não podia fazer do meu bolso, e fazia e acabou. gosto de me conhece um pouquinho. Como é meu temperamento e como eu faço as coisas. Eu sei que é assim, é assim, onde se você me der a liberdade, porque hoje eu não posso mais fazer aquilo que eu quero fazer para o povo, eu vou lá e faço de novo e pago. Só desse jeito, determinado, e eu gosto mais de ajudar o povo pobre. a Isso é uma coisa que eu tenho. A gente não, aqui não vai ser eterno, amanhã pode sair entre outros, mas enquanto eu for vereador, eu penso mais nas pessoas carentes para que, para que venha ajudar essas pessoas. Com relação à Serra do Vento, eu gostaria que o senhor me dissesse o que é que tem planejado lá fora os assaltos que vai chegar aí, como o senhor bem disse, porque nós já fizemos aqui, que é um sonho daquele povo da rua da Mãe Rainha em Serra do Vento. Conversei com o prefeito Ivande, de arrumei o um dinheiro com o meu deputado Rodrigo Novais. Gilvando não aceitou esse dinheiro. Inclusive até agradeço à Secretaria de Obras por ter me dado o projeto. Não sei se foi Augusto que mandou esse projeto para mim, mas agradeço, mas infelizmente né, eu. Sempre diga aqui, governo é governo. Hoje nós somos oposições e nós não temos assim, um pouco mais de respeito. E olha que Gilvando é meu amigo, viu? A gente não tem um pouco de respeito. Eu pensaria que Gilvando iria aceitar aquele dinheiro. Zé Guri falou ali no Arena de Sua Suma, Zé Guri. Mas eu levei para Gilvando também. Hein? O deputado Rodrigo Novaes, doutor Rombo, queria dar 650 mil para recuperar o Arena de Sua Suma. Gilvando nem para mim olhou, descartou. A quadra de Serra do Vento, como vocês é, conhecedor, que a gente estava no Congresso em Brasília, o Endio, E eu consegui lá destravar, Filipe aqui estava presente também, e Gilvando, infeliz... graças a Deus, que Serra do Vento está sendo contemplado, não sei com qual dinheiro, se o dinheiro da prefeitura ou essa própria é... lá em Brasília que eu fui destravar. Não sei também, não tenho conhecimento. Mas são coisas que a gente quer ver o nosso município é, elevar de obras. Eu sei da sua competência, eu sei da sua humildade dentro da secretaria, mas eu acho que Gilvão deveria ser mais amigo. Não é amigo de Tenente não, nem amigo aqui de ninguém, não, é amigo do povo de Belo Jardim, para que as coisas sejam facilitadas e sejam feitas. Isso é, eu vim de Gilvando assim, um pouco um pouco do que eu conhecia Gilvão. Mas Deus abre o coração dele, e na hora que qualquer vereador que dá oposição trazer alguma emendas, ele aceita. Ele aceita, até porque não é dinheiro nosso, não é dinheiro da prefeitura, é dinheiro que vem lá do governo federal. Então, Wendell, assim tem muita coisa, mas eu não vou lhe aperrear muito. Não. Eu. Wendel, é? é. É, Serra do Vento, estava fala. É, com relação à Serra do Vento. A gente está fazendo lá a reforma de uma escola e a ampliação dela. A gente fez a reforma do casarão, que estava abandonado há um bom tempo. Estamos agora, próximo mês, para trocar toda a iluminação das avenidas centrais por LED também, que já vai ser uma economia para o município e uma segurança maior para os moradores dali. O asfalto, como o senhor mesmo disse, vai contemplar a avenida principal, aquela avenida dupla que chega, vai até ali a Compesa. Aquele trecho, é, a Rua Mãe Rainha, a gente esteve com o prefeito Gilvão de Estrela semana passada lá, ele me mostrou é, o interesse dele em fazer aquilo ali ainda esse ano. Na verdade, ele me disse, comece de imediato, mas como minha equipe está em outras localidades, a gente está levantando logo essas outras ruas para que não deixe nada no meio do caminho sem fazer. Então Serra do Vento está sendo bem contemplado pela gestão do de Gilvandro, porque temos escolas UBS que foram reformadas agora, outras em fase de construção, o asfalto está chegando, iluminação, o, causa, o casarão que está sendo, que foi totalmente reformado, tem algumas algumas coisas ainda para serem feitas nele e essas novas ruas que a gente pretende fazer ainda esse ano, como é o caso da Mãe Rainha, que é um rua que realmente existe essa necessidade e existe esse esse interesse, essa vontade do prefeito de que seja feito ainda esse ano. É, com relação ao cemitério, o que, é que o senhor me diz da, dessa reforma aqui de Belo Jardim? Do projeto que está em andamento aí para que o, o cemitério João Batista, né? É, quando é que você pensa em assim, recuperar ele e deixar para a população de Beljardim, que é aquele segundo que a Moura do ao município? Estivemos com a Moura semana passada, com os diretores da Moura. É, em visitação ao local existia um projeto que a gente elaborou e a Moura ia fazer a doação porém ela aumentou ainda um pouco mais o terreno para a gente para fazer a doação para o município já está em fase final acredito que mais duas semanas aí foi o prazo que eles nos pediram esse terreno já esteja em posse do município a elaboração do projeto acho que já foi concluído é, eu digo acho porque ainda ontem a gente estava discutindo sobre ele estava em fase de orçamento. Hoje eu não tive tempo de estar com minha equipe de engenharia e de arquitetura para tomar a peça e realmente ele foi concluído. Mas nesses 15 dias o projeto vai estar totalmente pronto, encaminha para a licitação. A licitação tem um prazo aí de aproximadamente um mês para que a gente consiga fazer todo o processo, a empresa seja tenha um pregão e a empresa seja chamada. Então, também, já existe esse processo, já existe esse projeto da gente em fase de conclusão. Senhor secretário, o que o senhor me diz sobre a creche Vovó Maria? Que, na gestão passada, inclusive o vereador Gilvano, nós fizemos denúncias aqui daquela creche. E alguns vereadores aqui também nos acompanhou até lá para ver o que era que estava acontecendo. Então, foi feita outra reforma lá, e eu me deparei há 15 dias atrás ali, eu fui na casa de um colega, e aquele abandono total daquela ecléxia. O, o, o que o senhor me diz em termos de recuperação, para que não... Até a prefeitura está pagando aqui, não sei qual o preço que está pagando. O que o senhor me diz ali? Aquilo vai ficar abandonado, tem que derrubar aquilo, ou o prefeito pretende fazer algo ali? É, vereador Tenente... Eu confesso que acabo de pegar essas demandas das creches e escolas do município há pouco mais de um mês. Essa demanda veio para mim, para minha pacha, para dar um apoio junto com a professora Carmen, que tem me apoiado bastante aí nessas demandas. E confesso que com relação a essa creche específico, eu ainda não parei para analisar. É, agradeço aí o, o o aviso, a informação que o senhor me deu. E ainda, ainda essa semana eu vou me inteirar com relação às necessidades de lá, a equipe da gente de engenharia vai ao local, fazer todo o levantamento que a gente precisa, para que a gente também possa fazer uma licitação, ou quem sabe até reformar com o pessoal próprio. Vou fazer a última pergunta, eu sei que já passamos do tempo, presidente Zé Mas eu gostaria de fazer esse pedido aqui ao senhor presente aqui. Que ali, na mesma rua da creche, onde foi feito ali o calçamento na Rua de Guilherme, até chegar a outra avenida lá. Moradores me pediram que a prefeitura fizesse ali alguns quebra-molas, porque eles não estão conseguindo nem dormir com um montante de carro e moto pitomba durante a noite. Então já fiz esse pedido para o senhor, não sei se chegou já na sua secretaria, mas de antemão aqui não é para a tenente não, é para os moradores que estão sendo incomodados é, ali daquela localidade. E agradeço, se o senhor perguntar, já agradeço. É, ao senhor estar presente aqui e dizer que essa casa aqui é a casa do povo e que o senhor veio por aqui e ninguém está atacando ninguém, certo? É bom a gente ter o conhecimento. Se todo secretário viesse para cá, a coisa não iria andar, não iria, não iria ser melhor. a entender que Ninguém vai estar tá atacando ninguém, não, porque já fica aquele medo, hein? Eita, vai para lá, Fulano vai pegar, não. Aqui a gente só quer saber, foi bom as declarações, as declarações que o senhor está dando. Então eu agradeço aqui. Pode contar com um amigo tenente aqui, qualquer hora, qualquer momento. Não sou daquele vereador de estar tá chalerando. Não estou dizendo aqui com meus nobres colegas, não. Estou dizendo que eu como vereador. Mas gosto sempre de pedir aquilo que é para o bem. E quero parabenizar aqui, meu amigo Alexandre. Alexandre. Às vezes que eu procurei aqui Alexandre, Alexandre, sempre me atendeu, eu nunca procurei você, porque eu sou aquela pessoa que vou por hierarquia. Vou pelo pequenininho até chegar no grande. Mas sempre às vezes que. Eu fui, sempre fui atendido. E política é isso. Tem dois lados: o lado A e o lado B. Então, mais parabéns, Ueno, mais uma vez, pela sua atitude. E você está aqui nessa noite. Agradeço as palavras, tenente. É, só para a gente falar da questão dos quebra-molas. É, a equipe da gente, juntamente com a SEDEC, está fazendo um levantamento em todas as ruas do município. Realmente existem, somente essas ruas novas uma necessidade de quebra-mola, tanto a necessidade de, de acrescentar, como a necessidade de alguns de retirar, ou até mesmo de diminuir ou aumentar o tamanho. A gente esteve no Santo Antônio hoje, junto com o prefeito, é, olhando justamente tem um quebra-mola lá que quebra os carros. Então a gente está com esse olhar, junto com a SEDEC, eu sozinho eu não posso impor onde colocar o quebra-mola, eu preciso da mobilidade urbana, eu preciso do trânsito junto a mim para que a gente possa fazer esse estudo e que a gente possa colocar esses quebramolos na cidade para melhorar a segurança da população é, tá nas redes sociais aí é, me desculpa assim tá nas redes sociais mas eu não poderia deixar de perguntar a você não houve algum desvio de areia de Chucuru até o Sesc onde um blogueiro, e um locutor fala estava falando na rádio e nas redes sociais você como secretário de obras você teve conhecimento, se houve algum desvio desse material que veio de Chucuru para fazer lá o César, o campo, para o Calan jogar? Desvio, não. Não tenho conhecimento sobre o desvio, não. A gente conseguiu é, algum material lá de areia doada para que a gente usasse nas obras do município. A gente conseguiu no terreno de um proprietário lá, uma parte doada... Para que a gente usasse inclusive em algumas ruas lá de Chicuru, para diminuir o custo da gente com, com o material. Eu gostaria de registrar a presença do secretário de Gestão Pública, Leandro, e gostaria de dizer ao meu amigo Alexandre que é dia 18 arranjar um cavalo para a e um para mim, que a gente vai para Cavalgado, né? sai de Serra do Vento direto para Vila Nova, não é assim? Já que você não foi a, a, a cavalgada de, de Wilson, vai. vai. Nossa. Foi, é lá. Agora lá encerra, funciona. A palavra continua com a palavra é do Deto. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, a todos que nos acompanham através das redes sociais, nos ouvem através da Rádio Bituri, e meu boa noite especial a todos vocês aqui presentes. É. Secretário Wendel, dá boas-vindas a você aqui na, na Casa do Povo. É, seja bem-vindo. E primeiro eu quero agradecer não só a você, como a toda a sua equipe, sempre que a gente procura, né? e é muito bem atendido, da recepção até o secretário. Então, parabenizar toda, toda a equipe. E perguntar para o senhor. Sobre alguns requerimentos que eu fiz, e se tem alguma previsão sobre a reforma da Praça José Justino de Oliveira, lá em Chucuru, da quadra poliesportiva, no qual já foi feito a iluminação, uma solicitação minha, quero agradecer a Alexandre também e a toda a sua equipe, e também do mercado público e do açougue. Né? Vocês estiveram ao meu convite lá fazendo uma, uma visita, viram os problemas lá que são antigos, né, não, é, não são recentes, são antigos. Lembrando né, que é de várias, de algumas gestões passadas, e a gente vê que são muitos problemas. que Vocês encontram não só na zona rural, na zona urbana, como também na zona rural. É difícil, como você falou aí, para resolver todos esses problemas. Mas a gente vê o empenho da, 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 equipe, da sua equipe, o né, que é uma equipe muito dedicada quando é, vai executar essas obras. Então Gostaria de saber se vocês têm uma previsão para isso. E também agradecer por todas as obras que já foram realizadas lá em Chucuru e que estão a ser realizadas. Né? É, podemos citar a Escola Luiz Pereira de Amorim, que também vem passando por uma revitalização. E, aliás, uma nova construção, né, Wendel? Foram vários e vários problemas naquela escola, como também em algumas escolas da zona rural, é, das nucleadas, que foram. 14 escolas que foram é, revitalizadas totalmente. Né? Escolas que não tinham banheiro, que não tinham vasos sanitários, que não tinham pia, do teto, com muitos problemas, tanto de, de é, questão de telhado como também de madeira. Então, foram revitalizados totalmente. Então, agradecer a você, como também o posto de saúde lá do Sítio Palha, totalmente revitalizado. E também a Academia da Saúde, que também. Né, foi concluído também e foi revitalizado. Então, agradecer por todos, todas essas obras que foram feitas lá em Chucuru, como outras que estão por, por, para serem realizadas também, além também dos calçamentos. Né? Também teve a, a Travessa Carlota Mendonça e a Rua Carlota Mendonça, e ainda tem os complementos de algumas ruas, né, que no projeto ficaram faltando a conclusão. Então, são, que a Prefeitura hoje vai arcar com todas essas despesas. Então, lembrando e passando aí para vocês, para todos de Chucuru, que Vem vendo né, e vem sendo contemplado com todas essas obras que estão sendo realizadas em apenas um ano e oito meses de gestão. Então, Endo, parabéns a toda a sua equipe. E minha pergunta: não sei se você lembra o que é, é a reforma da praça, lá de Chucuru, da quadra poliesportiva, do mercado público e do açougue público. Boa noite, seja bem-vindo. Obrigado. É, com relação à praça, a gente já fez um projeto para a gente fazer uma revitalização nela. Uma reforma é algo mais complexo, é algo mais completo. Então, ainda esse ano a gente vai fazer a revitalização da praça. É, como eu disse, a equipe de Paloma já tem feito projetos, tem uma lista de projetos aí para que serem feitas de diversas praças, canteiros, novos, novos meios aqui, novos parques aqui em Belo Jardim. E um deles é a praça de Chucuru. Então, a gente vai contemplar esse projeto na Loa do próximo ano, para que a gente possa ter um orçamento, a gente possa licitar e fazer realmente a, a restauração daquela praça que merece, que ali merece. Com relação ao mercado e o abatedouro, o mercado e o açougue, não é isso? Pronto, mesma coisa, a gente teve lá semana passada, juntamente contigo lá, e fizemos levantamento. A equipe técnica já levantou tudo o que precisa, tá agora concluindo o orçamento, que a demanda é alta de orçamento, de revitalização, de reforma, de implantação de novas ruas e nossa equipe ainda é uma equipe reduzida e a gente com o apoio aí de, de Augusto, Marcelo, Paloma a gente tem trabalhado é, praticamente de dia e de noite para que a gente consiga concluir. O projeto não é algo tão simples vem desde o arquitetônico ao estrutural e orçamentário então tem que ter uma, uma análise crítica tem que ter um tempo para que isso seja feito, tem que ter uma reanálise para que não aconteça erros e assim a gente fique aditivando os contratos. Então, assim, esse ano a gente vai trabalhar com a restauração desses itens que a gente foi ver, inclusive o mais crítico que foi o açougue, o mercado. Foi o mercado, a gente vai fazer uma reforma lá naquele telhado esse ano ainda, dar uma geral nele para que ele fique em perfeita segurança. Com relação aos demais, todos vão ser contemplados na lei orçamentária do próximo ano 2023 é, Obrigado aí pela, pela resposta e também lembrando também da participação na reforma da igreja, né? que estiveram lá hoje e também na, na reforma da igreja de Chucuru então mais uma vez aí é, parabéns velho. A palavra continua franqueada A palavra continua franqueada. Com a palavra, o vereador Guilherme. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite, meu amigo e secretário de obras, o Endio. É, em nome do amigo diretor também de obras, Marcelino, eu salto todo o público presente. Quero dar minha boa noite a todos que nos assistem pelas redes sociais. Nos acompanha pela rádio Bituri. Wendel, é, nosso trabalho aqui, como fiscalizador, como representante do povo, é realmente cobrar, é, fiscalizar o dinheiro público. É, aqui, por diversas vezes, nós criticamos, nós cobramos, mas também nós temos que ter a humildade de reconhecer. E de parabenizar. Então, eu quero, de antemão, lhe parabenizar em público, pelo secretário que você é, pela pessoa que você é. Eu estava presente quando seu nome foi ventilado a assumir essa pasta, e eu fui um dos entusiastas pelo seu nome, porque eu lhe conheço, eu sei o profissional que você é, a pessoa que você é e o amor que você tem pelo que faz. Então, lhe parabenizo por isso, parabeniza toda a sua equipe de obras. A gente não está aqui para o quanto pior, melhor. A gente está aqui para realmente criticar na hora que criticar e parabenizar na hora que tiver que parabenizar. Tenho certeza que você está fazendo o possível e impossível para Belo Jardim realmente crescer a passos largos. Mas também sabemos das dificuldades que nossa cidade se encontra. Né, Belo Jardim hoje é uma cidade que cresceu de uma forma é, muito expressiva né, e você realmente não tem como dar de conta é, pouco mais de seis meses de, de, de pasta. Né. Mas eu tenho certeza que, com o seu trabalho, com a sua perseverança, você vai chegar lá e tenho certeza que se dá conta muito bem do recado. Mas eu tenho algumas, algumas questões aqui, algumas perguntas que chegaram para mim e eu queria que se o senhor puder nos responder, que não é a mim, é o povo, é, queria lhe fazer a primeira. Se o senhor tem algum planejamento para o bairro Tereza Mendonça, é, principalmente em questão de saneamento, calçamento, e se existe algum planejamento de revitalização daquela praça, daquela localidade. Agradeço as palavras, senhor Guilherme, vereador. É, com relação ao Tereza Mendonça, a gente tem ali Duas áreas, uma de equipamento público e uma área verde do município. É, elaboramos, estamos elaborando, na verdade, está na nossa lista, um projeto muito grande, vai ficar muito lindo ali aquela área, que contemplará uma praça, quem sabe aí com uma quadra, uma estrutura bem parecida com aquela do Vianney Moura da ABR. Existe um projeto, sim, em análise, um projeto sendo desempenhado pela equipe da gente para aquela localidade. É, a gente implantou agora há pouco mais de um mês cerca de 300 metros de tubulação de saneamento no Teresa Mendonça e tem mais duas ruas que a gente vai entrar até o final do ano. Duas ruas grandes que também necessitam desse saneamento. É como eu disse, pela gente, pela gestão de Gilvandro, todas as ruas estariam saneadas, todas as ruas estariam calçadas, mas a gente não consegue dar esse passo tão largo. A gente depende muito dessa. Dessa nossa dotação. Um passo grande, como eu disse, foi essa CND que a gente conseguiu liberar agora para o município. Assim a gente consegue recursos fora para que a gente dê um pulo, dê um avanço maior no saneamento e na infraestrutura, no modo geral, no município. Então, sim, dentro desse projeto de licitação, a gente tem algumas ruas a serem calçadas. Não vou te dizer exatamente a quantidade que eu estaria errando, mas temos ruas a serem calçadas no teresa Mendonça. Temos mais duas ruas para sanear ainda esse ano no Tereza Mendonça, e as demais ruas, assim como todos os bairros do município, a gente vai começar a entrar agora, que a chuva cessou um pouco, com o serviço de terraplanagem. Pelo menos deixar as ruas transitáveis, como a gente deixou no início do, início do ano, no Tereza Mendonça, como a gente deixou no bairro Maria Cristina. A intenção da gente é deixar todos os bairros transitáveis. Principalmente essas ruas que são de, de barro ainda, a gente vai fazer esse trabalho, incluindo o Tereza Mendonça. Bem. É, a segunda pergunta que eu tenho para o senhor é, é uma pergunta e ao mesmo tempo é uma sugestão é, já foi falado aqui é, por alguns vereadores mais de 80% dos requerimentos feitos dentro dessa casa são destinados a vossa excelência a secretaria de infraestrutura. Como todos nós sabemos, Belo Jardim cresceu bastante, então as dificuldades também cresceu junto com ela. Né? E com isso, é, sobrecarrega a sua pasta, que como nós todos sabemos aqui, a dotação é muito muito irrisória para a pasta que o senhor exerce e para o tamanho de Belo Jardim. É um pouco mais de um milhão, um milhão de reais por mês para o senhor tirar a folha de pagamento e. Cuidado nossa cidade, então realmente isso tem que ser revisto, né? Porque não se dá para trabalhar com, com um orçamento desse. Né? Então a segunda pergunta, que é a título de sugestão, é, existe alguma equipe específica dentro da sua secretaria para receber é, esses requerimentos que chegam dessa casa para dar um pouco de celeridade? ou até mesmo uma resposta um pouco mais celery, né para que também a gente possa aqui é, dar essa resposta à população. Né, porque, se o seu perceber, uma das maiores queixas aqui dos vereadores é justamente a questão é, da resposta. Né, nem tanto a questão do, do serviço, que é também, né, mas é a questão da resposta. Né, que chegue mais, mais rápida, mais frequente, né? Então essa é a pergunta Existe alguma equipe dentro da sua secretaria Que fique responsável Por receber essas, essas demandas E tentar viabilizar elas Com mais rapidez possível é, vê. Não existe uma equipe específica Para a gente fazer esse, esse tipo de serviço Ouvindo hoje Aqui as, as solicitações de vocês E as, as reclamações de vocês Com até fundamento porque realmente está demorando a chegar essa resposta. A partir de amanhã, a partir dessa semana, eu já começo a tratar dessas situações, já começo a designar um pessoal para que acolha esses requerimentos de vocês, esses pedidos de informações, e que a gente possa responder dentro do prazo previsto aqui no ordenamento. Tenho certeza que você vai conseguir fazer isso. Certeza absoluta. É, a última pergunta que eu tenho para o senhor, secretário, é... Em relação às obras que, que estão é, em tramitação em nossa cidade, sabemos que aqui nós temos a Praça da Reforma, a Reforma aqui da Praça da Câmara, né? Nós temos a Praça do Desembargador João Paz né? E temos também a Praça Jorge Aleixo. E há poucos dias o senhor entregou a Praça de Eventos. na é verdade. Então é justamente sobre isso, né, questão de planejamento de obras. Porque a gente percebe que se começa uma, duas, três obras é, de imediato. Né? E, consequentemente, é, devido à sua dotação também, devido a não ter recurso, não ter um, um aparato para poder é, fazer tantas obras ao mesmo tempo, termina se prolongando essas, essas obras. Inclusive, a Praça da Câmara. Que já faz tempo que está se arrastando, se arrastando, se arrastando, e com isso o fluxo fica um pouco difícil aqui, principalmente em horário de pico, né? Então a pergunta vai de acordo com isso. É, não seria viável começar uma obra e terminar e começar outra, do que se fazer duas, tentar se fazer duas, três obras é, de imediato e consequentemente não conseguir ser feito o trabalho. Né? Existe algum planejamento? Existe alguma, algum tipo de prioridade? Ou, porque, de certa forma, se torna, entre aspas, até uma, uma certa falta de planejamento. Se começar três, quatro obras e não conseguir terminar nenhuma, e com isso a população sofre com algum fluxo, principalmente aqui na Praça da Câmara. Né? Então, a pergunta é: essa, existe algum tipo de planejamento para se começar e se terminar uma obra? É, existe sim. Vê, com relação a essas obras que a gente iniciou é, em paralelo, por exemplo, a praça desembargador e a praça aqui dessa casa, são empresas, são licitações. Então, a empresa ela tem um cronograma de execução a seguir. Por mais que o município cobre, por mais que a gente fiscalize, a gente está em campo diariamente com a nossa equipe de arquitetos, técnicos e engenheiros, por mais que a gente cobre, eles têm um cronograma de execução essa praça aqui mesmo foi feito um cronograma em cima de quatro meses a praça desembargador a mesma coisa quatro meses então tudo isso é planejado pela equipe técnica da gente tudo isso é feito de acordo com a lei de acordo com o processo licitatório e essas empresas têm um cronograma a se seguir às vezes até um cronograma financeiro se elas terminar terminarem essas obras dentro de um mês pode ser que o recurso não chegue a praça desembargador por exemplo uma boa parte do, da verba foi dessa casa que foi destinada para que seja feita a reforma da desembargador. A praça da Câmara foi em readequação ambiental. A gente, através de uma readequação ambiental de um loteamento, destinou a verba para que fosse reformada essa praça. Então são empresas que iniciam, são empresas que têm esse segmento e não a própria e não o próprio município quem está executando. A gente é quem faz a, o pagamento, a gente é quem fiscaliza. O pessoal da agente técnico está em campo dia e noite fiscalizando também mas existe esse cronograma técnico-orçamentário que precisa ser seguido. Então, existe esse planejamento, de acordo com a lei e de acordo com a granditude da obra. É, finalizo minhas perguntas. Fiquei satisfeito com suas respostas. É, mais uma vez, lhe parabenizo por, por, por esse desafio que está à frente da sua pasta. Né, como eu disse, eu sou, fui um dos entusiastas do nome de Wendel, quando ventilou o nome dele para a secretaria. Então, Wendel, parabéns. Conto sempre com essa casa, a casa do povo, para que, na medida do possível, que a gente puder fazer para ajudar Belo Jardim, a gente está aqui pronto para servir a você. E tenho certeza que Gilvandro é, acertou na sua escolha. Acho que foi uma das, da, das, das, das coisas que Gilvandro acertou foi ter me nomeado o secretário. Porque Acho que a primícia de tudo de um secretário, acho que para alguns secretários aqui que esteja escutando aqui ouvindo essa casa, eu acho que tem que ter educação. Educação é a base de tudo e respeito. Então isso o Endio tem de sobra, educação e respeito e tenta atender a todos de uma forma geral. E quero lhe fazer mais um agradecimento, não em meu nome, mas em nome dos moradores da Rua Amazonas, no qual eu falei com você né, e você prontamente atendeu junto com sua equipe. Então os moradores da Rua Amazonas é, lhe agradece pelo saneamento feito lá. então sem mais, senhor presidente. com a palavra o vereador eu Andrade Filho. senhor presidente, demais colegas vereadores, público presente é saudar o senhor secretário de obras, senhor Wendel. Vou o saúde, toda a equipe, sua staff, a pessoa de Marcelo e do nobre engenheiro Augusto, senhor secretário de gestão, satisfação tê-lo aqui, Vinícius, e demais presentes, blogueiros de nossa cidade, que cobrem esta sessão especial, ouvintes da Rádio Bituri. Meus cordiais, boa noite. Antes de mais nada, ouvindo todas as interlocuções proferidas pelos colegas que me antecederam, é muito importante, Wendel, as suas respostas, que foram objetivas e concretas, ao ponto de não só esclarecer a solicitação, mas também a sua questão material, do que você dispõe, do planejamento, da execução, da equipe, da formalização e o princípio da legalidade. Né? Como tudo é feito, tudo é planejado e a forma como você e o prefeito pretendem executar as demandas do nosso município. Então, está de parabéns a você e sua equipe. Em ter elaborado esse plano de, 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 para hoje se fazer presente aqui nesta sessão. É, eu queria apenas fazer algumas colocações. É sabido que nosso município cresceu bastante e existe, como V. Excelência aqui mencionou, a demanda de saneamento, né, que é. É fato, em todo o Brasil, nós temos hoje mais de 55% de carência no saneamento básico no país. É óbvio que as regiões mais carentes são a região norte e nordeste. Né? Hoje a região sul ela já tem, acho que a Excelência tem feito um estudo, um, um índice bem mais elevado, mais próspero. A, Santa Catarina e etc. Mas, veja bem, Wendel, diante das problemáticas que temos hoje em bairros, periferias como Coab 3, 2, Tereza Mendonça, próprio Viana Moura da faculdade e o da BR, Maria Cristina, é sabido que nós estamos apenas com mais quatro meses para o fim do ano e as demandas elas são constantes é uma equação que não fecha a equipe recebe uma proposta seja individual ou coletivo para executar o ato que está sendo solicitado e ato contínuo já tem duas três ou quatro e amanhã mais dez a câmara Solicita 20, 50. E aí, sabes que para sanar determinados problemas, são necessários, em primeiro momento, um planejamento recursal, para depois eu fazer o estudo arquitetônico para a execução. O que é que Vossa Excelência pode mencionar a respeito da Lua que está por vir? para... 2023, concretizar esses problemas tão é, marcantes que a população tanto almeja quanto a questão recursal, os projetos da Secretaria de Vossa Excelência. É, com relação à Lua e aos projetos da nossa Secretaria, a gente vem tendo reuniões juntamente com o pessoal de planejamento e de gestão. Desde o início do desde o início que eu entrei, fevereiro, para a gente poder afinar melhor e ver onde seria mais bem gasto o dinheiro e essa e essa necessidade de melhorar o saneamento, como o senhor mesmo disse e é, eu já frisei aqui hoje, um passo muito importante foi a questão da CND, a questão do cal que a gente agora está com o nome limpo, o município está com o nome limpo. Isso é uma luta da gestão, isso é uma luta do governo de Ivandro desde o início para que a gente pudesse conseguir esses recursos fora. A gente sabe que só com o orçamento que temos aqui no município a gente nunca vai conseguir atingir é, esse ideal, esse número ideal que Belo Horizonte tem, que Santa Catarina, Curitiba tem. É, a ideia da gente é transformar Belo Jardim em uma grande cidade também, é uma cidade aí cheia de empresas, é uma cidade cheia de investimento. E também pode se tornar referência no saneamento. A ideia da gente é essa. Então, assim, é, desde o início, como eu falei, a gente tem tido essas reuniões e esses planejamentos junto com o pessoal de gestão. Acredito que a gente tem até início de outubro para entregar essa lei aqui a esta casa para que seja voltada e validada. E dentro do dentro da, do nosso planejamento, é, a gente planeja Melhor mobilidade para o município, mais acessibilidade, é, mais áreas verdes, porque o município é carente de áreas verdes, de áreas de lazer. Quem visualiza o município visto de cima, vê um monte de concreto. Mas Belo Jardim, com esse nome que tem, tem que ter um maior respeito com relação a essas áreas verdes. Então, essa, esses planejamentos que a gente tem, é, tudo se reflete, tudo que a gente tenta buscar para cá é uma melhor qualidade de vida, é uma melhor acessibilidade, é que a população tenha mais segurança através da iluminação. Tudo isso visto juntamente com o pessoal do planejamento, com o pessoal de gestão, com a procuradoria da gente, para que a gente possa fazer o melhor para o município. Satisfeito com a resposta de Vossa Excelência, espero que realmente. É... Seja visto com muita atenção essa, essa parte, porque é de real importância. O nosso município cresceu bastante e precisa de uma, uma atenção mais é, incisiva nesse sentido. Segunda pergunta, senhor secretário. É, já solicitei aqui nessa casa, já por algumas vezes, e estive com o senhor nesse bairro Boa Vista onde já foi executado algumas, algumas ruas foram calçadas mas esse bairro Bovista ele é um bairro que se estendeu bastante por ser um bairro onde as pessoas é, procuraram edificar e com certeza as edificações criam ruas e as ruas precisam Muitas delas ser saneadas e calçadas. Mas tem a, a rua paralela a Hermínio José Torres, estivemos lá, que faz, vai de encontro ao Colégio Águia, que ali está um verdadeiro piscinão. Tem várias casas sendo construídas e tem um mini jardim botânico, né? Mamona, essas coisas todas. Eu queria saber de Vossa Excelência. Qual o projeto mais rápido para tirar aquela imagem devastadora de quem trafega ou tenta visitar aquela rua? A gente implantou lá cerca de 250 metros de tubulação, que é justamente que dá naquele piscinão aquelas ruas ali que sempre desaguam, naquele local que também interferem diretamente naquela rua do Sem, do Totião. Que também ali era um problema que, que havia há mais de 30 anos e a gente conseguiu sanar. Tem ainda um problema lá de, de pavimentação asfáltica que a gente já vai tratar nesses próximos 15 dias. Mas com relação ao saneamento e à drenagem de água pluvial, essas últimas chuvas que foram fortes também, a gente já percebe que não há mais alagamento naquela região. E volto a dizer: o problema de mais de 30 anos a gente conseguiu solucionar. Tudo isso parte também da drenagem dessa rua paralela. Hermínio José Torres. Estamos terminando a confecção do restante dos tubos para terminarmos, concluirmos realmente aquela avenida e não sei se já se percebe, vindo do Águia já existe um trecho sendo calçado também. A, a, o saneamento de lá já foi feito, agora a rua está vindo sendo calçada e a ideia da gente é que a gente consiga concluir toda aquela pavimentação granítica ali, calçamento né, e como estou dizendo, saneamento, a gente pretende concluir nesses próximos 15, 30 dias, é, dependendo apenas da fabricação. Porque a demanda é grande, a gente sabe que em todos os cantos da cidade precisa de saneamento, e a gente, às vezes, precisa deslocar para uma situação ou outra mais urgente. Mas vamos concluir aquele trecho ainda esse mês que entra de setembro. É... Agradeço a resposta e espero que seja executado. Quanto à questão do as visitas que fizemos em Água Fria, é, existe aquilo ali praticamente quanto àquelas questão de fossas sépticas. Não precisa muita coisa não, ao meu ver. A excelência tem assim uma, uma uma data determinada para que a população ali porque conseguir levar água da compesa aquelas comunidades daquelas ruas mas criou aquela imagem é difícil né imagem muito forte para quem visita De encaminhar uma equipe para recisão naquela tem uma, uma ideia assim de dias quando mais ou menos é, com relação à equipe a gente consegue encaminhar a gente tem um fiscal que faz todo esse levantamento. A equipe a gente consegue encaminhar de imediato. Mas em Água Fria a gente já fez esse levantamento, a gente já está é, fabricando essa tubulação. Acho que foi até a pergunta do, do nobre vereador Lila, com relação a esse saneamento. É o mesmo saneamento? O que nós tivemos é, anteriormente lá, naquela visita, que ficou de ser executado e por questão das chuvas e tal, não Sim. conseguimos. Pronto, justamente esse. Aí a gente já está concluindo. A confecção dos tubos para que a gente possa ir para lá o mais rápido possível. A gente tem algumas outras demandas aqui no município que a gente não pode deixar em aberto. Algumas demandas grandes, inclusive de saneamento. Mas aproximadamente 15 dias, como eu prometi ao, ao vereador Lila, 15 dias aproximadamente a gente está indo para a Água Fria. Quantos meu secretário? Nada mais. É, o autor da proposição, o vereador Nilton Senhorinho, A palavra. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores que nos acompanham aqui em plenário, que nos acompanham através de redes sociais e de rádio. Boa noite, secretário Endo. Em nome de quem saúdo todos os servidor da Secretaria e amigos que aqui se encontram nessa noite. Espero que amanhã tenha uma, uma folguinha. eu Estou vendo muita gente com sono aqui, mas faz parte. É, secretário, primeiro eu quero lhe dar as boas-vindas. Né? Dizer que se, se, criou, se criou um clima de tensão nos últimos dias em relação à sua vinda, eu não vejo porquê, né? não vejo motivo para isso. Aqui somos todos Civilizado o suficiente para saber lidar com as questões públicas. Eu já estive também aí no seu lugar, quando fui convocado por esta casa, a prestar esclarecimentos, quando fui diretor da contabilidade do município, no início dos anos 2000. Naquele período não havia tanta polidez, não, como a hoje. Era mais bruto o sistema. Mesmo assim, ninguém arrancou nenhum pedaço, não, e estamos aqui todos. Eu. Primeiro eu queria esclarecer o motivo da convocação. Nós durante essa legislatura, nós já tivemos aqui por convite a secretária de saúde ainda no período da pandemia por através de videoconferência, o primeiro secretário de gestão, acho que era Laércio, o nome dele também por vídeo e presencialmente apenas a secretária de educação né, que foi convidada a vir esta casa como também houve o convite para vossa senhoria se fazer apresentar aqui no mês de maio é como não houve a, a, o comparecimento transformou-se em convocação mas apenas porque houve um período muito grande de muitos requerimentos muitas situações da cidade que requeriam uma maior atenção e uma maior cobrança da própria população sobre os vereadores. Por isso, também, por unanimidade, foi aceita a convocação. E lembrar aqui que falou-se de orçamento, do orçamento desse ano, aí houve uma, uma palavra aí, só para esclarecer: as emendas às quais o vereador Thales fez referência não eram exatamente as impositivas. Nós fizemos emendas ao orçamento com remanejamento de recursos. Tirando de locais em que nós achávamos que havia uma necessidade menor para colocar em outros, que, na nossa opinião, seriam mais bem aproveitados, inclusive em obras, como um montante bem considerável que foi colocado para pavimentação e saneamento. Mas essas emendas foram derrotadas nesse plenário pela bancada do governo. E o orçamento que está sendo executado hoje ele não foi aprovado. Pela casa, foi aprovada apenas pela bancada do governo. Todos nós votamos contra, por entender que aquele orçamento não refletiu a realidade das necessidades. E tanto estávamos certos que agora vem uma, um pedido de suplementação maior para remanejamento de recursos, porque o orçamento de 2022 foi mal elaborado. Então eu espero que vocês estejam tendo, de fato, essas condições de dizer o que é. Que precisa se colocar no orçamento para não vir aqui uma peça fictícia. Muito embora que na LDO já foi aprovado aí o montante de 40% de possibilidade de remanejamento, que dá mais de 100 milhões de reais. Não seria que não precisa mais nem vir para esta casa aqui autorizar, já está autorizado. Então, eu espero que em 2023 exista, de fato, um planejamento. Agora eu queria também falar aqui. Em relação a planejamento, nós falamos muito aqui, ouvimos muito hoje, seis meses, que é a, correspondente ao período em que o senhor está à frente da secretaria. Mas essa é uma gestão já de um ano e oito meses. Então nós não podemos apagar um ano e dois meses para trás, faz parte dessa gestão. Embora não fosse o senhor que respondesse, mas é a gestão a qual o senhor deu continuidade. E aqui eu vi né, muito de... Está planejando, fizemos orçamento, está saindo a licitação, vai para a licitação. Para esclarecer a população, é, o que era de fato que já estava planejado quando o senhor assumiu? Né, e aqui eu estou dentro da pauta um dos itens que são projetos em andamento e, e outros planejamentos. Havia alguma coisa já em andamento. Porque parece assim que todas as necessidades foram faladas, a grande maioria, elas ainda estão, elas estão sendo pensadas agora. Vou dar um exemplo. Desde 2017, no mês de março de 2017, eu fiz requerimento nesta casa solicitando as providências para a para tomada da revisão do plano diretor. A cada seis meses desde 2017, eu refiz esse requerimento. O primeiro requerimento foi para o, o então prefeito João Mendonça. Todo o período da gestão de hélio, refiz o mesmo requerimento a cada seis meses. E agora, na gestão de uvano, também já em março do ano passado, fiz. Recebemos a resposta de que estava sendo contratada a empresa, ou seja, em março do ano passado. Estamos aqui um ano e cinco meses depois, aí chega a informação de que está sendo é, providenciada agora. Eu fico reticente porque eu não sei se realmente é, vai acontecer. Eu vou aguardar. Não vou dizer que não vai acontecer, mas eu vou aguardar. Mas para mim é mais uma das tantas desde de 2017 que eu vejo dizer que vai acontecer. Mas, enfim, a primeira pergunta é em relação a planejamento: como é que se dá? Como é que tem se dado nesses seis meses? E aí eu vou deixar para trás um ano e dois meses da no, do comando de Valdemir Tenório sobre a secretaria, mas para entender como é que está se dando o planejamento de obras, essas execuções, né? E quando eu falo em planejamento é desde o seu, do, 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 o como se pensa uma obra. Por exemplo, aqui a Praça do Cassiano, né? Praça Amélia Soares. Nós tivemos há cerca de entre dois e três meses um alargamento. Das ruas aqui ao redor, com a consequente diminuição da praça. Isso foi uma obra. Mas ainda nem tinha se curado o calçamento, aí foi arrancado o meio-fio todinho que tinha sido colocado, para se fazer uma outra intervenção. Então, para quem entende um mínimo de intervenções urbanas, a gente vê que não houve ali. É uma convergência entre as duas obras. Parece que foram duas entidades totalmente diferentes que fizeram né, a mesma, no mesmo local, duas intervenções que não se comunicaram. Então, quem fez o alargamento da rua parecia não saber que havia um projeto para a praça, que ia mudar as pedras de meio fio para o concreto, né, aquela pedra tradicional, para blocos de concreto. Então, eu queria saber, inicialmente, isso. Como é que se dá esse planejamento para que a população possa entender? como, por que é, obras estão sendo, serviços estão sendo feitos duas, três vezes no mesmo local em pouco espaço de tempo. É, só específico, bem específico com relação a essa praça, é, existiu o projeto da praça para a reforma dessa praça, é, bem elaborado já, como vocês vão poder visualizar daqui a pouco, e eu vou até disponibilizar para vocês aqui o projeto dela, eu acredito que Juliano Posso até ter passado já para vocês, mas quando a gente fez o alargamento, é, foi um planejamento junto à SEDEC, de que nessa área aqui especificamente, o trânsito estava muito travado, por ter uma um escola aí do lado, estacionavam dos dois lados, não podia passar carro, ficava aquele trânsito, o hospital aqui do lado, a câmara também aqui, que requer um fluxo maior, inclusive nos dias de sessões. Então a gente fez esse alargamento das vias para melhorar esse fluxo. Em seguida, é, existiu um, um loteamento que precisou de uma readequação, precisou de uma readequação ambiental e isso gerou uma multa. Essa multa foi revertida para ser aplicada em obras do município. Então a gente viu que esse valor era próximo ao que seria usado numa obra dessa praça. E a gente resolveu utilizar esse recurso. Mas sim, é como se fosse duas situações diferentes. A gente não tinha esse orçamento, a gente não tinha no orçamento a reforma dessa praça. Quando surgiu, que é algo que não tá no orçamento da prefeitura, não é algo previsto para arrecadação, quando surgiu essa multa nesse valor, a gente juntamente com o prefeito fez uma reunião e disse: esse valor é bem próximo ao valor que a gente vai utilizar na praça. Por que não a gente usa?" Justamente para reformar aquela praça que já vem há muito tempo prestando dessa reforma. Então, por isso que aparenta não ter havido algum planejamento. Foi pela imprevisibilidade. A gente foi pego de surpresa e realocou esse recurso para cá. Com relação ao planejamento de forma geral do município, é, a gente conta com a equipe de técnicos da gente, junto com a equipe de planejamento da prefeitura. Tudo que a gente planeja, que a gente pensa com relação a obras. A gente faz reuniões, a gente tem uma comissão que a gente trata desses assuntos. O que seria melhor? A gente faz junto com os nossos arquitetos uma pesquisa de campo para saber o que realmente é necessário naquela região, como por exemplo nessa região da câmara. Os arquitetos da gente fazem, um, antes eles fazem uma pesquisa de campo para analisar o que realmente essa praça precisa, quais as características ela precisa para poder ser elaborado. Não é jogado assim de qualquer forma. Aqui, por exemplo, o que eles visualizaram, o pessoal pediu muito parquinhos. Mas numa localidade dessa, não cabe parque de diversão para as crianças. Pois aqui se concentra a Câmara, tem um hospital que não pode ter havido tantas zoadas e tem uma escola. Então, existe esse, esse cuidado urbanístico, esse cuidado com as características da redondeza para que a gente possa fazer alguma intervenção. Vereador, Divido, uma parte, por favor? Pois não. Secretário dia da fala de vossa excelência com relação a essa multa para a empresa que foi convertida na reforma da praça, eu queria saber qual a posição de vossa excelência com relação à empresa que sofreu essa penalização se foi encaminhada ao Conselho Municipal de Meio Ambiente, à Secretaria Executiva de Meio Ambiente e qual foi o parecer do Conselho Municipal, já que se tratando de uma multa por causa ambiental esse valor deveria ser convertido em uma causa ambiental e não na reforma da praça. Houve um posicionamento parte do conselho municipal do meio ambiente? É, existiu sim, existiu um, um, inclusive um TAC que a gente, que o setor ambiental da gente formulou e que a praça é uma área verde, né? Praça é uma área verde. Então, como houve essa compensação da área verde, eles reverteram para essa praça. E para implantação em outros parques de mudas e reflorestamentos. Houve se A minha segunda questão, secretário, diz respeito à gestão orçamentária da unidade, de fato. Primeiro, eu queria, com a mesma pergunta que eu fiz à, à secretária de Educação, vou fazê-la também ao senhor sobre se o senhor sendo ordenador de despesa da secretaria se o senhor tem pleno domínio aproveitando o gancho aí da questão da multa que foi direcionada se tem pleno domínio sobre a gestão financeira né, da unidade o que ou, ou, como é que se dá por exemplo a decisão de, de se pagar o que é prioridade se é lá na secretaria que é, a decisão é tomada pelo senhor, se as questões de contratações, de prorrogações de contrato, de aditivos, como é que, que acontece em relação à Secretaria de Obras especificamente? É, sendo ordenador de despesa, eu sempre me atento a olhar todos os contratos, todas as demandas, para onde está indo cada empenho, o que a gente faz lá. É, eu não defino em positivo, eu quero que seja feito isso, vai ser feito desse jeito. Não tudo lá da gente a gente procura ter uma análise ultimamente a gente tem tido pouco tempo claro porque a demanda está sendo muito grande muito grande mesmo do município com relação a obras então assim a gente tem sempre escuta a parte técnica da gente somos uma secretaria técnica então eu tenho que atentar aos meus engenheiros a minhas arquitetas a minhas arquitetas ao pessoal que realmente está é, diretamente ligado a essa área então tudo que é visto questão de aditivo Questão de o que vai pagar, o que é necessário comprar de acordo com o valor, a gente pega primeiro a previsão, junto à gestão, de quanto a gente tem, de quanto o município tem para gastar naquele mês. E dentro desse orçamento que a gestão indica para a gente, a gente faz um levantamento das prioridades do que a gente pode utilizar. Dentro dessa questão. Dentro dessa questão de gerenciamento da unidade, eu vi aqui alguns vereadores, inclusive, citaram várias obras de posto de saúde, creche e tal, que são atreladas, logicamente, em termos de unidade a outras secretarias. Qual é o papel da Secretaria de Obras em relação a essas obras de saúde e educação de outras unidades? Orçamentárias. Como essas outras secretarias não têm um corpo técnico capacitado para gerenciar essas obras, o papel da gente é fiscalizar, acompanhar e fazer os boletins de medição junto à empresa. A gente todos os dias contamos com engenheiros e arquitetos e técnicos que vão nessas obras. A gente tem hoje quatro engenheiros na secretaria três arquitetos que fazem esse trabalho diariamente, fora mais quatro técnicos de edificações que dão esse apoio a gente. Então, o papel da gente, junto a essas outras secretarias, é fiscalizar, cobrar das empresas e fazer o boletim de medição com mais segurança, tendo em vista que as secretarias não têm um corpo técnico. Em relação a, ao funcionamento da secretaria, especificamente... Na questão de locação de veículos. Nós temos um contrato vigente que coloca uma série de, de veículos e máquinas à disposição da secretaria. Esse contrato foi feito em 2021, foi assinado pelo prefeito Ivan de Estrela e ele tem sete aditivos. O segundo aditivo é assinado também pelo prefeito. O terceiro aditivo é assinado pelo ex-secretário. O quarto aditivo não é assinado por ninguém, só pelo dono da empresa ou representante da empresa. E diga-se passagem: o quarto aditivo tem data anterior. Ao terceiro, que já é uma, uma questão. Eu estou falando isso porque é um contrato que deve ser é, acompanhado. Né? Então, o quinto aditivo é assinado por Leandro Carneiro, que não é secretário de obras, nem prefeito, mas provavelmente deve ter aí algum poder para fazê-lo. E daí o sexto e o sétimo assinado, são assinados pelo senhor. Inclusive, o sétimo prorroga o contrato. Por 12 meses. É um contrato montante que já ultrapassa é, um valor bem razoável, porque ele já nasceu grande e já teve aditivo de valor e tudo mais. E eu queria saber quem é o, o servidor responsável pela fiscalização desse contrato, já que é uma das cláusulas do contrato que seja indicado um servidor para fiscalizá-lo. Também, saber dentro desse contrato. Ainda, como é feito o acompanhamento dos serviços? Por hora é só. É, o acompanhamento dos serviços, com relação ao maquinário, a gente tem um contratado apenas para isso para fazer acompanhamento das máquinas, é, faz controle de combustível, faz hora máquina, quando a máquina para, quando a máquina funciona, em todos os locais. O funcionário da gente é Júnior. É, tem desempenhado um papel muito importante para a gente, porque através disso o município deixa de, de gastar algo desnecessário. Realmente, só a gente só paga, a gente só faz essa medição de acordo com o que está executando. O município assim economiza combustível, economiza hora-máquina e tem esse maior acompanhamento. Temos um funcionário para isso. Com relação ao o gestor do contrato, a quem acompanha esse contrato é o secretário executivo Hudson, e o diretor de obras, Marcelo. Os dois fazem acompanhamento desse contrato dos carros e veículos. Pronto, nós temos aqui, por exemplo, aí eu falo, até como a título de dica, já que a partir do momento que o senhor assumiu a secretaria, passou a ser responsável direto pelo que acontece, né, se existe uma pessoa. É, responsável por fiscalizar o, a execução do contrato, é, aqui na, na planilha do processo do contrato, na planilha do contrato, especificamente para obras, existe um para obras e um para agricultura. É, existe aqui um, na planilha de obras, um caminhão frigorífico, que está aqui o item item 14, aliás, item 13, um caminhão-baú frigorífico, no valor de R$ 10.900. Eu acredito que a Secretaria de Obras não tem esse veículo à sua disposição. Na planilha de agricultura também tem, o mesmo que eu fui checar isso, porque eu achei que fosse um erro. Só que aqui eu tenho duas notas fiscais da empresa: uma para obras, atestada. Por um servidor de obras, eu não vou citar nomes aqui, porque a gente não tem que personalizar nada. Está atestado, e tem o um caminhão-baú aqui, é uma nota no valor de R$ 90.157. E aqui eu tenho de agricultura, o mesmo caminhão-baú, R$ 10.900. Ou seja, se existe fiscalização no contrato, ela está furada e muito. Né? Porque está é, nítido aqui que não existe, de fato, uma. Um cuidado, e não, nós não estamos falando de pouco dinheiro, não. É uma nota aqui referente a um mês, por exemplo, de, a de agricultura é de 1 de fevereiro. Eu trouxe só uma, mas eu tenho todos os meses. De 1 de fevereiro a 28 de fevereiro, 10.900. Já é uma mensalidade. Mas ele está aqui dentro também da Secretaria de Obras, junto com outros equipamentos. Então, é Vossa Excelência que é o responsável. Porque no final o ordenador de despesa é o senhor e é quem vai ter que prestar esclarecimentos a respeito disso. Mas eu tenho outra pergunta a fazer. O senhor sabe dizer quantos veículos a a empresa colocou à disposição da secretaria? Estou encerrando já. Só... É, os veículos pesados, as máquinas, são licitados em hora é hora máquina. Então, a quantidade de veículo vai de acordo com a necessidade do momento. Em períodos de chuva, por exemplo, a gente tem que diminuir um pouco esse maquinário. Em período de estiagem ou em período de alguma urgência, a gente aumenta esse maquinário. Então, é tido em hora máquina. Com relação aos veículos para uso da secretaria, salvo engano, são cinco motos, três carros, é, duas Toyotas e uma estrada. Salvo engano, são esse é o quantitativo. De acordo com o meu levantamento, o levantamento aqui feito pelo, pela minha assessoria e que eu fiz uma revisão posterior, é, foram três carros de passeio com capacidade para cinco pessoas que foram licitadas, mas houve dois aditivos cada um com mais um veículo, então seriam cinco veículos. Mas isso é nada em relação a que o edital do, do pregão, ele dizia que não poderia haver sublocação dos, do objeto, que eram as máquinas e os veículos. E a empresa, a documentação que eu recebi da prefeitura, né, em documento assinado por todos os secretários, todos os secretários, a empresa não tem um único veículo no nome dela. São todos veículos de algumas de algumas empresas, como algumas retroescravadeiras, que são locadas, né, sublocadas a empresas, e a grande maioria a pessoas físicas, inclusive no que foi encaminhado para mim. Nesse, nessa resposta que eu pedi, eu identifiquei é, um carro pipa, por exemplo. Estou dando só um exemplo. Tem mais coisa aqui. Que consta o mesmo carro, né, a mesma placa, tanto na Secretaria de Obras quanto na Secretaria da Agricultura. Então. Pelo menos na informação que se mandou. Para cá é o que tem. Se houver um erro aí, foi o erro de quem confeccionou. A resposta é que é um calhamaço de papel que não tem mais tamanho. Mas, mais grave ainda, é que existem veículos de propriedade de servidores do município nesse rol. Inclusive também de parentes de vereadores. Né? Então, nós temos um contrato milionário, cheio de falhas na fiscalização, e aí eu não digo que é culpa de Vossa Senhoria, não. Né? Existe, eu, sei, eu já fui. Eu sou servidor efetivo do município há mais de 20 anos e já ocupei cargos também e sei como as pressões são grandes, para às vezes a gente tem que assinar um documento às pressas, principalmente quando se trata de, chega uma nota de 92 mil, 90 mil reais para assinar e alguém está ali já dizendo, assina ligeiro, está atrasado, está atrasado e o servidor vai lá e bota a assinatura e depois vem aí a bronca para ele, porque quem manda de fato não assina nada. Fica só para quem está ali na ponta. Então, eu deixaria, como deixei a Tito para encerrar, deixei a secretária de Educação também, né, esse conselho. A gente, a gestão de Umbanda estrela, botou logo no início, em janeiro do ano passado, uma carga de responsabilidade muito grande em todos os secretários, quando, através de decreto, passou a todos as responsabilidades como forma de Tirar das costas do prefeito qualquer responsabilidade sobre esse tipo de coisa, sobre esse tipo de situação. Isso tá, aconteceu na educação, com a primeira secretária, que recebeu aí 50 toneladas de, de merenda sem uma nota de pulo de bicho. O prefeito anunciou e tirou foto no dia 29 de março, a nota saiu no dia 9 de abril, porque nós fomos lá buscar. É, saímos da prefeitura um e meia da tarde a nota foi emitida 4 horas da tarde né? então depois a secretária aí foi saiu e todo mundo jogou pedra nela né? embora ninguém nem fale mais porque quando passar e a gente sabe que passa vai passar a nossa vez aqui como vereadores vai passar a vez de Ivanto como prefeito vai passar a vez de quem está hoje nas secretarias esses elogios de... De pessoas que pulam de uma gestão para outra se acabam. E viram, você se ouviu aqui como pessoas que defendiam ardorosamente a gestão de hélio, aqui já jogam pedra na gestão de hélio. Né, porque rei morto, rei posto. E aí a gente sai da, da gestão e ficam os processos aí. A título de conselho, pelo que eu conheço, pelo que eu tenho conhecimento. Da sua personalidade, não conheço pessoalmente hoje, eu acredito que hoje é a primeira vez que estamos nos vendo assim para conversar. Né? Eu diria que tome mais cuidado, né? traga para si de fato as decisões sobre esse tipo de coisa, porque depois fica aí para o senhor responder. Um bocado de gente vai embora, aqueles que decidem o que é que vai pagar, o que é que vai botar na nota, e quem botou aqui a assinatura é que fica aí com os processos nas costas. Então, desclarei é, isso aqui. Não era um. Não fiz aqui uma tentativa de constrangimento. Até porque eu estou ressaltando que eu sei que o senhor assumiu há seis meses e isso aqui já estava andando. Agora alguém gestou isso lá atrás. E agora está na sua mão. Né? Valdomiro Tenório passou, fez aqui a parte dele e a sua está aqui. A partir de hoje. A título de conselho não deixa mais não acontecer isso. O que já aconteceu está registrado. Né? Alguém vai olhar e vai cobrar isso. Né? Mas a partir de hoje está todo mundo alerta, sabendo o que está acontecendo. No mínimo, no mínimo não se está tomando conta do dinheiro público como se deve. É né? Porque um erro de se colocar um veículo, um caminhão frigorífico, eu vou dar um exemplo, tem muito. Quando se debruçarem aí sobre o contrato, vão ver mais o que nós localizamos também. O caminhão baú poderia estar, por engano, numa planilha, mas constar nas duas planilhas e nas duas notas, não foi uma bicicleta que passou despercebida, é um caminhão baú. E está bem descrito nos documentos, nas duas notas. Então, percebe-se que as secretarias não têm tido domínio sobre o financeiro. Tem a responsabilidade de... É, corresponder ao que a municipalidade pede, ao que a população quer, e as cobranças muitas, mas não tem domínio de fato sobre o que vai executar, o que de fato vai pagar né, e em que prioridade. E aí só sobra para quem está lá na ponta a responsabilidade e as cobranças, como acontece aqui nessa casa, porque a população cobra e os vereadores têm que fazer isso mesmo repassar essas cobranças e fiscalizar. Não é isso aqui que eu estou trazendo, essa informação, nós já temos ela há mais de dois meses. E nós estávamos esperando e viemos acompanhando nesses dois meses o desenrolar disso aqui. Já encaminhamos para vários órgãos de fiscalização essas informações, porque há quem deve, de fato, também, já que aqui nesta casa a gente não consegue abrir uma CPI, porque o governo tem a maioria, não é? mas é um caso, são casos muito graves e que merecem é, um maior cuidado. E aí, tirando das suas mãos, a quem cabe a fiscalização, a gente precisa cobrar aqui, senhores, do financeiro, da gestão. Né, como é que é? Porque a, a planilha foi elaborada, no, na, o processo todo foi feito pela CPI, pela CPL, desculpem. Né, foi todo um procedimento que levou semanas ou meses para ser feito e algo que é perceptível a qualquer pessoa que tenha o um mínimo de de senso para olhar essas planilhas, né? Então, era isso que eu queria, não é mais uma pergunta propriamente dita, isso, mas eu queria deixar aqui esses esclarecimentos e mostrar que ah, nós estamos fazendo o um trabalho de fiscalização. Né? E eu sei como acontece nas gestões, muita coisa não dá um resultado Imediato, nem para bom nem para ruim. A gente planta uma árvore na praça e ela só vai dar sombra daqui a cinco anos. E quem vai ficar na sombra nem lembra quem plantou, quem era responsável. Mesma coisa são os processos. Daqui a cinco, seis anos, tem gente que não está mais nem aqui perto, mas está aí pendurado na justiça, por conta de questões sobre as quais ele não tinha, de fato, o domínio para decidir. Então é só isso, senhor presidente, senhor secretário, eu agradeço pela atenção ao. A convocação, né, e espero também, dentro do que for possível, poder colaborar né, com algo, se assim for necessário. Nós estamos aqui para fiscalizar, mas também para ajudar. Eu não diria, eu não sou muito de estar elogiando, porque já tem gente demais para elogiar. Quando eu faço um elogio é verdadeiro, não é aquele que amanhã eu vou mudar, quando mudar o prefeito ou quando eu mudar de lado. Então, quero dar os parabéns por ter vindo. Percebo que você tem uma equipe, o senhor tem uma equipe que vestiu a camisa da sua gestão à frente da secretaria e isso é um mérito, existe um mérito. A gente vê quando o, quem está abaixo veste a camisa e defende, é porque quem está acima está ganhando, está conquistando. Então, nisso. E aí eu já digo também, ainda bem que é, o senhor não é daqui de Ben senão já ia gerar uma ciumeira em alguns vereadores. Aí ninguém se sente ameaçado, pelo menos nisso não tem. Mas eu espero não ter sido rude em nenhum momento, mas a gente precisa colocar as situações que acontecem, que têm acontecido na nossa cidade e que a população precisa saber. Muito obrigado. Senhor. Só para só esclarecer aí as palavras do nobre vereador, é, com relação a esse valor de 90, 93 mil reais aí, é, todos esses valores, inclusive os valores... Menores, eu sempre procuro checar junto com a equipe. Eu não me recordo de ter passado nada para mim que eu tenha assinado com esse valor referente a um caminhão pipa, um caminhão frigorífico. Pessoal, a nota de 90 mil é referente a vários caminhões, retroscavadeira, está aqui, e caminhão baú refrigerado. A de 90 mil. O caminhão é 10.900 dentro desse montante aqui, que é o que está na planilha o total, o total da conta por gente. 90.157. É uma nota inclusive, Parecido com, né, dividindo por mês, né? Não, vale isso aqui é para um, de um mês, de um mês só, só, de um mês só, Eu de várias mas digamos, se for o contrato for de R$ mil é aproximadamente, né, falou. Não, aqui é 10.900 a mensalidade é. do caminhão baú. Senhor Pô, presidente, questão de ordem. Por Só por... Pra... Tu me dá uma parte, Nilton? Só para saber. Não é, questão, não é a parte que já terminou, Mas está concedido, está concedido. É, tem dois você minutos de Nilton ali já... ainda. Um aí, Só tô... para esclarecer. Existe, secretário, um caminhão frigorífico na, na, na secretaria. Então, pedimos aqui que o senhor analise aí e requeira de a devolução desse dinheiro. Porque se foi pago, foi pago indevidamente. Porque se não tem um caminhão, não pode ser pago. Não é isso? Só um conselho aí, o senhor a partir desse mês, por favor, não pague não, porque é tão difícil o dinheiro da gente aqui de Belo Jardim. É tão difícil. Então, 10 mil reais, se você multiplicar por 12, se tiver isso acontecendo há muito tempo, 120 mil reais já dava para fazer uma emenda positiva de nós, que a gente, que a gente colocou aqui, que até hoje não foi nenhuma atendida. E seria aí pessoas que estão aí sofrendo do dia a dia, tendo transtorno na sua casa pessoas que estão passando dificuldade porque vai na farmácia e não tem remédio, com esse dinheiro aí com certeza, né, a gente poderia amenizar esse sofrimento. Bom, sou o Rafael Lopes, eu gostaria de registrar a presença de meu amigo Tiago que eu esqueci, e do líder comunitário lá do Vila Bela, que é meu amigo Paulo Júnior. é, William, eu Sou antiquado até certo, até certo momento, porque eu não gosto de divulgar as coisas. Né? Inclusive, o pessoal lá de casa fica... Né? Eu tenho que me adequar à modernidade. Agora, eu sempre estou presente, sete, sete e pouca, lá, e abuso demais é, vocês, como também a Secretaria de Agricultura. E, e a gente vê uma mudança de cara de Belo Jardim, não é? A gente vê que um empenho muito grande aí do, do, de vocês trabalhando de um o E eu me lembro umas três semanas atrás, eu vinha numa sexta-feira e passei. Eu estava Hudson e Marcelo numa sexta-feira oito horas da noite. Então vocês estão trabalhando, não gosto de elogio, não gosto muito de votos de congratulações nem de votos de aplauso. Eu acho que de 17 anos e 9 meses, eu acho que não consta no anal, nos anais dessa casa 10 ou, sei lá, uma meia dúzia de, de votos de aplauso. Né? Mas eu gostaria de parabenizar, não só você, mas parabenizar é, Marcelo está certo? Parabenizar a, a doutora aí, né, que né, é o, o nosso amigo aí da, da Elétrica, né, o Alexandre Tanga, né, de João Cinza, lá da, do Sítio Balança. Enfim, né, mas a gente vê um esforço muito grande e vê é, o povo atendendo porque aí vê pelas receitas tributárias. Né? Se você analisar os anos anteriores, o ano passado, né? as receitas tributárias têm aumentado significativamente. A gente vê é, no que diz respeito à feira, as feiras, né? É contabilizado aí algo em torno de 60, mais de 50 mil reais. Então, o povo está atendendo, está certo? É, o, o trabalho de vocês a gente vê que ficou era uma verdadeira, foi herdado uma verdadeira bagunça tá certo estradas aí que nunca foram feitas há 20, 30 anos né? a gente vê é, Belo Jardim cresceu muito né? dentro de pouco tempo praticamente cidades estamos em Seró de 10 anos para cá foi surgido de Belo Jardim, então existe N cidades dentro da cidade de Belo Jardim inclusive esse incenso que eu acho que é até meio doido esse centro era jardim, não pode ter só setenta e pouco mil habitantes. Então, eu acho que o vereador Newton, Newton está de parabéns, está certo? No que diz respeito a esta nota aí, eu acredito que não tem... Aí foi um problema de, de secretaria, está certo? Eu acredito que você vai dar uma explicação e vai trazer, tornar à tona que não foi um erro proposital. Porque o conceito de erros, né, ter o, o erro por falta de conhecimento, ter o erro proposital, né, ter o erro, diversos tipos de erros. Né, e eu acredito que é, Gilvão de Estrela é uma pessoa honrada, nunca, nunca vai ir a apoiar determinadas situações. Né. A gente vê é, no que diz respeito às praças, às praças, está certo? É muito importante. E aí, viu, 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 secretário e vereadores, a Câmara, a Câmara deu a sua parte. Né? A gente vê que as praças daqui de Belo Jardim, a Câmara Municipal de Belo Jardim enviou para o poder executivo quase 350 mil reais agora, que os vereadores aprovaram por unanimidade, em dois projetos, ou melhor, em três projetos. É, o ano passado, nós fizemos a praça, a praça o, o, o município entrou com a parte de, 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 de asfalto, etc., mas a Câmara entrou. Então, a, parta, a Câmara está fazendo, e não foi Zé Lopes que doou, muita gente disse, mas Zé Lopes não foi, foram os 15 vereadores, está certo? A gente, com a economia interna desta casa, passamos. Então, todos, todos, é, economizaram e nós enviamos para o município. Certo? Então, a casa está de portas abertas para vocês, está certo? Não fique nenhum tipo de constrangimento, como o vereador Dildo Siorio disse, tá certo? Que eu vou à questão aí é, do tempo, do convite, né? mas convite e, e a, convocação é uma coisa só. E esta casa o tratou com muito respeito, tá certo? Tanto vocês como seus, a sua staff. Então... Vamos trabalhar, se Deus quiser, né? E o asfalto, viu, Lila? O asfalto deve sair, né? O asfalto lá de Água Fria. Agora, vamos ver se o deputado que prometeu, que fez comício, já está faltando 30 dias, 30 dias, né? 30 dias para que o senhor Rodrigo Novaes, junto com o senhor Paulo Câmara, que fez um comício lá em... Em, em água fria e ainda não tiraram nem os 11 postes. Eu acho difícil. Agora, aquilo que Gilvando prometeu quanto, de, quanto o assalto é mais fácil sair do que aquele, tá certo? Só falta 30 dias e não foi feito ainda. Tá certo? Se não foi feito com 30 dias, eu acho que é meio complicado fazer depois. Então, só para futuras ponderações. Então, muito obrigado. Não havendo mais nada a tratar, a não sei que o, o, o... foi não, foi não, foi não secretário. É, só para esclarecer aqui a questão da, da nota, agora que eu estou com ela em mãos, é, essa é a descrição do serviço. Nessa licitação aqui, ela foi feita em comum, tanto para a agricultura quanto para obras. Então, a descrição do serviço contempla esse caminhão. Mas no boletim de medição da gente, que a gente tem na secretaria, eu posso até encaminhar para aqui amanhã, é... Mostra exatamente nessa nota cada item, cada hora que a gente utilizou, de retro, de caçamba, de patrol, de caminhão muque, dentro do boletim da gente mostra onde a gente utilizou. O caminhão figurisco, novamente, é dentro de um objeto, foi listado esse objeto em comum, para obras e para agricultura, mas nunca foi utilizado por obras esse equipamento, não, pelo menos não enquanto eu conheço. Quando a gente observa, secretário, a é até plausível, essa explicação. Mas a Secretaria de Agricultura, as notas, ele tira, elas são tiradas individualmente. Tanto é que essa daí que eu trouxe, o caminhão frigorífico baú, ela está ali isolada. E aí existem outras para caminhão basculante, para retroescavadeira. As notas da Secretaria de Obras, elas estão todas com o objeto inteiro aí discriminado então pra, até onde eu entendo como contador o que está na nota fiscal que é um documento oficial é o que é feito não é e boletim de medição que não acompanhou a resposta da a resposta da do questionamento do pedido de informação que eu fiz Ela, os boletins de medição não vieram juntos, mas é o que a nota coloca. Então, também deve ser corrigido, porque a nota deve descrever né, o, o que está sendo de fato feito. Já que eu entendo que houve um registro de preço, nem tudo é preciso ser executado. E, Augusto me mostrou aqui uma questão no, na planilha, que está lá zerado. Mas eu fiz referência à questão da nota, porque ele aparece na nota. E só para finalizar aqui, que a palavra é do senhor, é, mesmo assim, ainda o contrato não supre o que o edital vedava que era a subcontratação. E a empresa Vale Bento, para este contrato, pelo menos o que chegou. Aqui na documentação, ela não tem uma motocicleta a serviço do município. Então, assim, para esse item 7, aí, 7.2, salvo engano, da, do, do edital, né, está sendo amplamente, na minha visão, está sendo amplamente desrespeitado, né, porque a empresa sequer botou um veículo ou uma máquina própria para cumprir o contrato. Então. A gente deixa mais já, inclusive para ver essa questão dos valores, se a contratação direta não seria mais econômica para o município. Mas muito obrigado aí pela, pela parte. Senhor presidente, gostaria de uma palavrinha já que vossa excelência citou aí o meu nome, se for possível. Seria viável vossa excelência também citar a Avenida do Colégio Agrícola, Nossa Senhora da Saúde, cinquentenário, a rua que liga a rua da Céu para Gamileira. Todas essas aí foram pedidas aqui nessa casa, requerimento de solicitação para sol. Não só o Distrito de Água Fria. Obrigado. Vereador, porque o senhor falou, as duas falas, anteriores, o senhor falou, o senhor falou com tanta ênfase, como já tivesse feito. Né? Eu estou apenas alertando, mas ainda vai dar tempo, ainda dá tempo. As chuvas, praticamente, nós estamos, nós estamos praticamente em setembro. Depois da amanhã é setembro. Todos nós torcemos que seja feito. Agora, tudo leva a crer que não vai ser feito. Somente uma questão do, do adendo, né? é só uma questão, está certo? Porque. É, é lembrar, né, senhor presidente? Deus, Deus permita que seja feito, né? Para a gente, Muito bom, né? senhor presidente. Agora, antes tem que tirar. Onde? Mas, já que o senhor lembra, eu lembro ao senhor também. É bom a gente estar lembrando um ao outro. Eu nunca fiz comentário, eu nunca fiz comentário a respeito de, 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 de um tipo de. O senhor foi quem fez, foi quem o que foi lá, né?

Encerrado já, viu, tenente? Se quiser, quiser, quiser o, uma, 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 uma até terminar, falar alguma coisa. Se não quiser encerrar, abre de novo, que a gente começa tudo de novo aqui. Não tem problema nenhum. Bom, eu sou, sou aquele nada... que sai daqui uma hora da manhã satisfeito. É, falando havendo... com ênfase. Vim aqui trabalhar em nome do povo de Belo Jardim e não tem horário para trabalhar. Todos nós. Graças a Deus. e medo. Foi vereador. A gente saiu da outra reunião. Então, não havendo mais nada a tratar, marcaremos a próxima reunião para... Quinta-feira, dia primeiro, dia do aniversário de Maria Adilson da Silva Lopes, minha esposa. Muito obrigado a todos. Desculpando. senhor vai apanhar quando chegar em casa.